Shopping Carioca. Carioca. A emoção da arquibancada. Prepare-se. A partir de agora, o show vai começar. Web Rádio Jovem Carioca. A emoção da arquibancada. Vamos todos juntos, uma grande corrente, de bandeira na mão, levar o time pra frente. Na mesma emoção, torcendo por uma vitória. Mas independente do placar, nosso clube é a nossa glória. Web Rádio! A hora está chegando, a bola vai rolar. A galera está querendo ver a rede balançar. É gol, é gol, é gol. Futebol é a nossa paixão. Agora sim, amigas e amigos, ligados na Web Rádio Jovem Carioca em todo o Brasil e em todo o planeta, muito boa tarde! São 14 horas e 39 minutos, nesses instantes teremos Belfor Roxo e Zinzane, jogo válido pela oitava rodada da fase classificatória da Série B2 do Campeonato Carioca. Hoje de manhã você acompanhou a transmissão de Campo Grande 0, Bom Sucesso 2, grande vitória no Bom Sucesso. Aliás, Bom Sucesso, e agora o segundo colocado com 19 pontos, mesma pontuação do líder Belfor Roxo, mas o Belfor Roxo leva vantagem no saldo de gols, 15 a 9. E lembrando também o seguinte, vamos ter 3 WOs, o Magense tomando de 3 a 0 do São Cristóvão, WO, porque o Magense estava devendo à federação, mas já foi... A dívida já foi paga, mas o Magense vai cumprir esse jogo de suspensão. E o já eliminados e rebaixados, Búzios e Angra dos Reis. 3-0 para o Rio de Janeiro, para cima do Búzios. E o Rio-São Paulo, 3-0 para cima do Angra dos Reis. Com os resultados até o momento, aliás, hoje teremos mais 2 jogos. Além desse Belfor Roxo e Zinzane, teremos Carapebus e Barra Mansa. Com os resultados, agora sim, Belfor Roxo 19, saldo 15, Bom Sucesso 19, saldo 9, São Cristóvão 16, saldo 15, Rio de Janeiro 16, saldo 6. Então, esse jogo para o Zinzane é importantíssimo, porque se vencer, volta para a zona de classificação. Nesse momento, o Zinzane foi empurrado para fora da zona de classificação para as semifinais. E aí, terminada essa rodada, faltaram apenas 3 para sabermos os semifinalistas e, claro, o vencedor da Taça Maracanã, primeiro colocado. Depois do Zinzane com 15... Tem o Rio-São Paulo 13, Carapebus 10, Magense 6, saldo menos, mas tem 2 vitórias. O Barra Mansa tem 6 pontos, 1 vitória, saldo menos 2. O Campo Grande tem 5 pontos e na zona do rebaixamento já temos os 2 rebaixados. O Angra dos Reis com 1 ponto e o Búzios sem ponto algum. 14 horas e 41 minutos. Lembrando que daqui a pouquinho também teremos a Série B1 do Carioca. Estarão jogando 7 de abril em Paduano, fechando a rodada de número 9. Fechando essa rodada, faltaram 2 para acabar. E a partir de agora, diretamente do estádio Nélio Gomes, em Belfor Roxo, ele
tá chegando pra contar a história de Belfort Roxo e Zinzane. Ele que é o fã número um da série Friends, o professor da Jovem Carioca, que é ele, Overdose. Júlio César Ferreira. Boa tarde, bom trabalho. Muito boa tarde, Diego Ramon. Muito boa tarde a você, amigo. A você, amiga, ouvinte internauta da Web Rádio Jovem Carioca. Já estamos ao vivo diretamente do estádio Nélio Gomes. Belfort Roxo, Baixada Fluminense do estado do Rio de Janeiro. Daqui a pouco a bola vai rolar para Belfort Roxo e Zinzane. Público vem chegando ainda em pequeno número, mas daqui a pouco vai ficar lotadinho, lotadinho o estádio Nélio Gomes. Duelo importantíssimo, duelo de invictos, duelo entre Belfort Roxo e Zinzane. O Belfort Roxo que quer consolidar a liderança e o Zinzane que precisa da vitória para retornar ao G4, porque devido à vitória do Bom Sucesso sobre o Campo Grande, nesta manhã, transmissão da Web Rádio Jovem Carioca ao vivo, direto lá de Moça Bonita, em Bangu, a vitória por 2-0. E dos WOs conquistados por São Cristóvão e Rio de Janeiro, o Zinzane no momento ocupa a quinta colocação. O Belfort Roxo é o primeiro com 19. Em segundo, o Bom Sucesso também com 19, perdendo no saldo. Em terceiro, São Cristóvão, 16. Em quarto, Rio de Janeiro, também com 16. Em quinto, o Zinzane com 15. Em sexto, Rio São Paulo com 13. Em sétimo, Carapebus com 10. Carapebus que ainda joga hoje contra o Barra Mansa. O oitavo, Magense com meia dúzia. Em nono, também o Barra Mansa também com meia dúzia. Em décimo, Campo Grande com 5. E os dois rebaixados, Angra dos Reis com 1 ponto e o Búzios com nenhum ponto. Os dois clubes suspensos pela Federação de Futebol do Estado do Rio de Janeiro. O Magense hoje perde WO para o São Cristóvão, pois não pagou a tempo o borderô do último jogo em casa. Então tomou um ganchinho de um jogo, só que já pagou. Já está tudo beleza, tudo moralizado na próxima rodada. O Magense retornando à competição. Ao meu lado, para falar, para comentar, para reportar, Belfort Roxo e Zinzane, ele que pede bis, do que ele que pede bis, eu não sei, mas que ele pede, pede, que é ele, Overdose. Jorge Ferreira. Muito boa tarde, Jorge Ferreira, gramado do estádio Nélio Gomes, em estado regular para a prática do esporte bretão, e vamos às primeiras informações. Primeiramente, a informação do Belfort Roxo, depois a informação do visitante, o Zinzane. Muito boa tarde, Jorge Ferreira. Muito boa tarde, Júlio César Ferreira. Boa tarde, eu, Diego. Boa tarde, você ligadinho na Web Rádio Jovem Carioca. Um domingo repleto de futebol hoje na Web Rádio Jovem Carioca, né? De manhã estivemos lá em Moça Bonita e agora aqui no estádio Nélio Gomes para trazer as emoções do líder Belfort Roxo com 19 pontos ganhos, 7 jogos, 6 vitórias, 1 empate, 19 gols marcados, 4 sofridos, 15 no saldo de gols e um aproveitamento de 90,5% contra a equipe do Zinzane. Zinzane, quinto colocado, 15 pontos ganhos em 7 jogos, 4 vitórias, 3 empates, 15 gols marcados, 5 sofridos, um saldo de 10, um aproveitamento aí de 81%. Belfort Roxo, hoje o técnico Hermes Júnior com problemas no meio campo. Já não bastasse a situação do camisa número 10 da equipe, o Nivaldo, mais uma vez continua fora da equipe, está em fase de transição agora, da parte médica para a parte física, e já já o Nivaldo deve voltar a campo para dar mais suporte a essa equipe do Bel diante da equipe do Zinzane para as próximas rodadas. Mas hoje o desfalque é o meia Darlan, que acabou se contundindo, não atua hoje, e hoje o técnico Hermes Júnior vai colocar então o Giovani. Ele faz uma mudança tática hoje em função da equipe do Zinzane, colocando o Thiaguinho,
que era lateral esquerdo, passando hoje para jogar pelo setor direito e entrando o Mica na lateral esquerda. A dupla de zaga é a mesma com o Ina e o Jackson, e o restante da equipe é a mesma, tendo aí como destaque o artilheiro, um dos artilheiros da competição, camisa número 20, o Ian, com 5 gols. Pelo lado do Zinzani, a equipe comandada pelo técnico Felipe Alves. Felipe Alves, que foi ex-jogador da equipe do Paraná Clube, atuou também pelo Vasco da Gama, aqui no Rio de Janeiro, e agora, com essa carreira de treinador, assumiu o comando do time do Zinzani. Logo na chegada a essa quarta divisão, o Zinzani, que é o atual campeão da quinta divisão, né? Ganhou a quinta divisão, subiu juntamente com o São Cristóvão para disputar a quarta divisão e agora está buscando aí um lugar ao solo nessa classificação. O Zinzani, que hoje tem aí alguns desfalques na equipe, mas tem a presença de um meio campo mais sólido. O técnico Felipe Alves hoje vem com 4 do meio campo, tem uma dupla de zaga firme e forte, com a experiência do capitão o Emerson, jogador com 38 anos, jogador que já atuou pelo América Futebol Clube, muitos anos pela equipe do Bom Sucesso, é um dos grandes destaques dessa equipe do Zinzani. Então a expectativa aí fica por conta também do ataque do Zinzani, que tem o jovem Cauã. Cauã, com seus 20 anos, já tem 3 gols, é o principal artilheiro da equipe do Zinzani. O Zinzani, que em relação ao começo dessa disputa da quarta divisão, tem a volta do seu artilheiro da quinta divisão, o artilheiro da Série C, que é o Castro. O Castro está de volta, também um jogador experiente, com 35 anos, que vai aí dar força a essa equipe do técnico Felipe Alves. O detalhe é que tanto o Belfor Roxo quanto o Zinzani ainda não perderam na competição. Portanto, hoje é um jogo decisivo. O Belfor Roxo ganhando vai aí dar uma respirada maior, já que o Bom Sucesso encostou nele com 19 pontos ganhos, e o Zinzani querendo vencer para entrar no grupo do G4, no grupo de elite da fase de classificação, para disputar a semifinal. Então, Belfor Roxo e Zinzani promete uma grande partida hoje aqui no Nélio Gomes, Júlio. Beleza, beleza, beleza. Esse é Jorge Ferreira, comentarista, repórter aqui perto de mim. São 14 horas e 48 minutos. Falando que o público quer melhorar. É porque ali no portão número 1, deu mais um pouco ali à frente, ali na rua, deu, rola ali uma boca de algo improvisada, uma churrascada. A galera, entendeu? Encheu a caveira. Tudo beleza, entendeu? Agora a galera já chegou. Comendo churrasquinho? O pessoal calibrando, né, Jorge? Exatamente, né? Aquele churrasquinho gostoso, a gente sente aqui o cheirinho do churrasco. Só o cheirinho. É, pois é, o filé mial rolando aqui à nossa esquerda, né? Aí depois pega o tamborim quadro, entendeu? O carnaval já tá chegando, hein? É, de manhã já teve pagodinho, imagina agora, né? Pois é, teve pagodinho, mas não teve gol do pagodinho. O Bom Sucesso venceu o Campo Grande por 2-0. Jorge, você que esteve no comando da latinha, rapidamente pro ouvinte que não acordou cedo para acompanhar este clássico, times que já jogaram a primeira divisão, Campo Grande, Bom Sucesso, Campo Grande mandando o jogo em Moça Bonita, só que o Bom Sucesso levou a melhor pelo placar de 2-0. Um tostão de sua voz, Jorge Ferreira, falando aí um minutinho de como foi essa vitória importantíssima para o Bom Sucesso se manter no G4 e o Campo Grande realmente nessa competição, já pensando em 2024, não cai para a Série C, mas também não tem mais chances de chegar nas semifinais da competição, Jorge. É um jogo que o Bom Sucesso pensou em levar de lambuja, né? Mas a jogada, a partida foi muito equilibrada. O Bom Sucesso conseguiu marcar o seu gol aos 45 minutos do primeiro tempo, uma cabeçada, um cruzamento que veio da esquerda, o Matheus subiu no segundo pau e levou aí de vantagem o goleiro Renan Assis da equipe do Campo Grande. E no finalzinho da partida, quando o Campo Grande fazia pressão, buscava o empate, bola no travessão do goleiro Léo Flores, sendo destaque do segundo tempo do jogo, pela equipe do Bom Sucesso, surgiu então o Kelvin, que foi pensado pelo técnico
Cleimar Rocha. No segundo tempo, entrou e deu outra vida à equipe do Bom Sucesso. E com o passe do Kelvin aos 44 da etapa complementar, Renatinho venceu o goleiro Renan Assis e fechou o placar em 2-0. Como você falou, um resultado fundamental para o Bom Sucesso, que aspira ainda uma classificação. Hoje, na segunda colocação, com os mesmos 19 pontos da equipe do Belco Roxo, mas com saldo de 9 contra 15 da equipe da Baixada Fluminense, Júlio. Mas se eu sou o Bom Sucesso, os torcedores rubro-anil, hoje secador ligado para o Zinzane. Deixa o Belco Roxo ficar em primeiro e pega a segunda vaga, porque lembrando, os dois primeiros colocados vão para as semifinais com a vantagem dos resultados iguais e também com a vantagem de mandar o segundo jogo na sua casa. Então, deixa o Bel disparar e segura o Zinzane. É o que a galera do Bom Sucesso está aguardando, ô Jorge. Exatamente, até porque o próximo compromisso do Bom Sucesso é a WO. Então a gente já pode computar aí mais 3 pontos para a equipe do Bom Sucesso, colocando com 22 pontos ganhos. E depois, duas pedreiras, né? Vai enfrentar o Zinzane lá no estádio Leônidas da Silva, em Teixeira de Castro, e na 10ª rodada, na quinta-feira, dia 9 de novembro, e fecha sua participação jogando contra o Rio de Janeiro, que também está buscando classificação entre esses 5 aí que estão brigando nesse exato momento: Zinzane, Rio de Janeiro, São Cristóvão, Bom Sucesso e Belco Roxo, nessa ordem aí de quinto até o primeiro. Tem o Rio São Paulo correndo por fora, tem o Carapebus que hoje vai jogar também, pode correr por fora aí. Então a expectativa é porque o Bom Sucesso, nesse jogo aqui, ele vai torcer, lógico, para o Belco Roxo dar uma disparada e segurar o Zinzane, porque o próximo compromisso é contra o Zinzane, lá em Teixeira de Castro, e o Bom Sucesso espera um resultado melhor. Exatamente, e não só o Bom Sucesso, né? Também ligando o secador, o São Cristóvão, o Rio de Janeiro, o Rio São Paulo, o Carapebus, todo mundo aí secando o Zinzane. Hoje o Zinzane, depois de tomar um banho, não precisa nem usar toalha. Vai estar seco, seco, porque o que tem de secador ligado hoje não é mole. O pobre do Zinzane hoje está parecendo até o Flamengo, né? Todo mundo, a torcida do arco-íris contra ele. Esse é Jorge Ferreira, o comentarista, repórter que pede bis. Agora são exatamente 14 horas e 53 minutos. Vamos às escalações. Primeiramente, a escalação do mandante, a escalação do Belfor Roxo dos Sinistros de Bel Overdose. Baixada é cruel, os sinistros são de Bel. Baixada é cruel, os sinistros são de Bel. Baixada é cruel, os sinistros são de Bel. Os sinistros são de Bel. E aí, Jorge Ferreira, como vem a equipe do Belfor Roxo, os Sinistros de Bel? A Sociedade Esportiva Belfor Roxo, com a cidade jogando junto, nenhum sonho é impossível. Vem a campo, comandada pelo técnico Hermes Júnior, goleiro é Matheus Brito, número 1, Tiaguinho, hoje pela lateral direita, 22, Ina, número 4, e Jackson, capitão da equipe, 5, compõe a defesa, com Mica na lateral esquerda, meia dúzia. No meio campo, Giovanni é o 8, na substituição do Darlan. O Alassi Camilo é o 15, Denilson é o 7. E no ataque, Sardinha, número 21, Ramon, número 9, Ian, número 20. No banco de reservas, o técnico Hermes Júnior conta com o goleiro Vitão, 12. Renatinho, sacado da equipe, hoje no banco, 2. Rafael, 3. 10 para Tom, 13 para Renan, 14 Almeida, 16 Scarpinha, 17 David, 18 Maia e 19 Vini Souza. Zinzane. Que não tem nível. Aí. E aí, Jorge Ferreira, como vem a equipe do Zinzane?
O Zinzani, comandado pelo técnico Felipe Alves, vem a campo com o experiente goleiro Felipe 1. Lateral direito é Daniel 2, dupla de zaga, Ian 3, Emerson, capitão 4 e Márcio, lateral esquerdo, meia dúzia. No meio campo, Gabriel Galhardo 5, Matoso 7, Bruno Galo, ex-Vasco da Gama, cria de São Januário, número 8, e Denilson, número 10. E no ataque, Cauã 11 e Castro, número 9. No banco de reservas, o técnico Felipe Alves conta com o goleiro Vitor, número 12. China é 13, Alan 14, Cleiton 15, Luiz Henrique 16, Giovani 17, Maurício 18, Gabriel Carreira 19, Kelvin 20, Pedro Igor 21, Enzo 22 e também goleiro Gabriel 23. Fique de olho no apito. Já está em campo com seu uniforme pote de mostarda, camisa amarela, calção preto e meião preto. E aí o time do apito, Jorge Ferreira. Na latinha, no apito, Rodrigo Félix de Oliveira Rodrigues. É o juiz. Felipe da Cunha Oliveira Cabral da Silva, auxiliar número 1. Bruno Santana da Silva, auxiliar número 2. Quarto árbitro, Vinícius Mendes de Oliveira, e técnico de arbitragem, Robson Maria Martins. Web Rádio Jovem Carioca. Só se for agora, rapaz. Júlio César Ferreira. Comigo mesmo no Comando da Latinha, em nome de Instinto Social Clube, de Caldas Futebol Raiz, Bar do Goiaba e Folha Rubro Anil. Lembrando que de manhã tivemos na abertura desta oitava rodada do Campeonato Estadual da Série B2. Depois dela, mais três rodadas e nada mais. A vitória do Bom Sucesso 2-0 em cima do Campo Grande em Moça Bonita. Os WOs já computados. Magense 0, São Cristóvão 3. Búzios 0, Rio de Janeiro 3. Rio São Paulo 3. Angra do Reis 0. E complementando a rodada, Belfor Roxo e Zinzane, jogo esse que você vai ouvir aqui no microfone sem geladão da Jovem Carioca. Também às 15 horas do Feirão. Maluco, se aqui tá calor, meu chapa, imagine lá em Cardoso Moreira, no Antônio Ferreira de Medeiros. Carapebus e Barra Mansa. Jorge Ferreira, olha, não é panela de pressão, mas tá todo mundo aqui suando pra caramba, hein? Exatamente, depois do fresquinho lá em Bangu, né, no ar-condicionado, agora é aqui no sol mesmo. Vamos para essa partida. Detalhe, teremos um minuto de silêncio em homenagem póstuma ao condutor da OAS Resgate, Marcelo dos Santos, que acabou falecendo aí durante a semana. Então teremos um minuto de silêncio, homenagem póstuma ao Marcelo dos Santos, inclusive com a presença do próprio pessoal da ambulância, os jogadores, trio de arbitragem, todo mundo comandando aí esse um minuto de silêncio. Nossas condolências aí à família do condutor da OAS Resgate, Marcelo dos Santos. Ok, mas as equipes ainda não adentraram ao gramado, então a gente manda aquele recado. Se você ainda não se inscreveu no nosso canal no YouTube, vai lá! Dá um clique no sininho, inscreva-se no canal do YouTube da Web Rádio Jovem Carioca. Temos que chegar a 1.000 inscritos para morder uma farpela do YouTube. Pelo menos 2 mariolas mordidas e uma fralda suja de bebê. Diego Ramon, já estamos chegando a 900, hein? Pois é, já temos 889. Faltam 11 para os 900 e falta pouco para os 1.000, hein? Exatamente, faltando aí 111, vamos lá galera, inscreva-se, divulgue o canal da Web Rádio Jovem Carioca no YouTube, também nas nossas redes sociais, estamos lá no Facebook, no Instagram e no Twitter, é só procurar que a gente tá lá, e lógico, o Pix da Web Rádio Jovem Carioca, qualquer trocado é de bom grado, 100 reais, 10 reais, 1 real... 10 centavos, 1 centavo, 2 mariolas mordidas, tá valendo qualquer coisa. Rádio Jovem Carioca, @yahoo.com.br. Rádio Jovem Carioca, @yahoo.com.br. Está no nome da Débora, a nossa contadora.
Agora o Zinzani adentrando ao gramado com o uniforme verde, branco, camisa branca com os detalhes em verde, calções brancos e meiões brancos. O duro é o número, né? O 3 e o 7 ali, mas... Pra confundir o narrador, né? Hoje tá melhor, né, Jorge? Tá mais pertinho, né? Porque a primeira vez que a gente fez o jogo do Zinzani foi lá no Lúcio Carioca, aí ficava mais longe. Hoje tá mais pertinho, dá pra focar melhor. Luso brasileiro. Luso brasileiro, né? Luso brasileiro. Tá fazendo jabá pra escola. Mas acho que o Lúcio Carioca acabou... Ainda tem? Existe. Ah, então por isso que ele tá fazendo jabá, entendeu? Tá arrumando uma matrícula pra filha, ô Diego. Que isso, meu Deus do céu. Ai, mamãe, essa merece. E agora a equipe do Belfo Roxo entrando em campo. Quantos fogos, hein? Salva de fogos, agora a torcida chegou. A torcida chegou, a bateria chegou, todo mundo já alimentado e com calibrado. O Belfo Roxo em campo, com seu tradicional uniforme em azul, vermelho, semelhante ao do Paraná. Muito bonita a camisa. Pode mandar para a Web Rádio Jovem Carioca um exemplar, dois exemplares da camisa, que a gente, lógico, vai fazer um sorteio entre os membros da equipe, né? Ó, a gente já não ganha muita coisa. Pelo menos a camisa a gente vai ter que ter. Calções azuis, meiões azuis. E no detalhe, Jorge Ferreira. E o detalhe, né? Porque, como eu já falei no começo da transmissão, nas escalações, o técnico Felipe Alves vestiu muito essa camisa, não do Belfo Roxo, mas exatamente com as cores do Paraná Clube. Beleza. Também a galera do Zinzani quiser mandar a camisa também para a Jovem Carioca, fazer um sorteio entre os próprios membros, sem problema nenhum. Pode mandar, que a gente sorteia entre nós. O Detório continua. É a festa do Belfo Roxo. Belfo Roxo, líder do campeonato estadual da Série B2, querendo manter esta posição, a vitória hoje, o Belfo Roxo vai disparar na liderança. Agora sim, um minuto de silêncio do feito. Na realidade, um minuto foi um minuto com um foguetório, Jorge. Exatamente, né? Foi um foguetório geral aqui com a entrada do Belfo Roxo. Um minuto, o Zinzani com o seu uniforme branco pisado de verde na altura dos ombros, deve ficar aqui à nossa esquerda, vai tirar dali o Carofira, entre os capitães, o Jackson pela equipe do Belfo Roxo, camiseta número 5, e o Emerson, aliás, os dois zagueiros da equipe do Zizane, o Emerson, camiseta número 4. Então, o Belfo Roxo deve se posicionar à nossa esquerda, vem à nossa direita, enquanto que o Zizane vai ficar à esquerda. Beleza. Jorge Ferreira agora vai ter o registro ali com os capitães, o time da arbitragem, bater aquela foto. Pode até dar um tchau aqui, né? Porque vai aparecer ao fundo, né? Já deram um tchau aqui. Vamos aparecer na foto no fundo. E o foguetório continua. O Jorge Pessoa tá animado, hein? Tá animado. Agora, se for aquela foto em 4D, né? Aí vai parecer legal. O pessoal tá animado aí no foguetório, hein? Ah, o foguetório hoje tá... Mas, ó, se for alguém aqui, tá lá do outro lado, da galera que calibrou, se acender o foguete, ele também vai junto, né? Vai incendiar, vai pegar fogo, vai inflamar. Principalmente na torcida ressacada, que tem um slogan ali, ó, jogai como bebemos. É isso aí, então a galera que calibrou antes do jogo... Zinzani em campo, à esquerda das cabines de rádio do estádio Nélio Gomes. Belfo Roxo à direita das cabines de rádio do estádio Nélio Gomes. A bola vai rolar, para Belfo Roxo e Zinzani. É, o pessoal tá demorando, já tá atrasado o jogo, hein, Diego? Pois é, já são 3 horas e 5 minutos. Aqui é o pessoal aqui, o Jorge Joaquim, o Emílio Rocha, o Jorge Segurança, o Alberto Vitor e também o todo mundo aqui ligado na Web Rádio Jovem Carioca aqui na nossa interação no YouTube. Beleza.
Aí o nosso plantão, ele que controla graves, médios e agudos, coloca o nosso som no ar. Também está na interatividade, no placar e também caçando os piratas. Quando autoriza, Rodrigo Félix de Oliveira Rodrigues, bola rolando, que importa. A Web Rádio Jovem Carioca já pode assinar o seu retorno, Diego Ramon. O jogo agora já começa pegado, falta do Ian, número 20, reclamando, falta a favor da equipe 12, Zani. Galera aqui também do lado pressionando, Breu. Hoje é pressão, o Jorge. Hoje é pressão total, e já começou quente, né? Encrespada de bola ali do Daniel com o Ian, falta a favor da defesa dos Zani, já cobrada. Já cobrado, mal cobrado, recuperação é da equipe do Belfor Roxo com ele, com o Ian. Ian domina redonda no meio de dois, juizão disse que foi, tem falta lateral a favor da equipe do Zinzani. Mal cobrado, recuperação é da equipe do Belfor Roxo, perde, ganha danado. Agora o domínio é da equipe do Belfor Roxo, Ina. Ina lança pelo meio, agora o domínio do Ramon. Ramon, a abertura pela direita vem a equipe do Belfor Roxo. Tem gente pedindo pela direita, tem gente que não recebeu a bola, batida pela linha de fundo. Mas tinha gente no corredor ali pela direita, que era o Thiaguinho. Ô, Jorge Ferreira. Exatamente. Giovani foi fominha, acreditou, viu o goleiro fora da sua meta, tentou bater por cobertura. O Thiaguinho passava na diagonal e ele não viu. Preferiu o chute pela linha de fundo. Primeiro cartão da equipe do Belfor Roxo. 0-0 é o placar do Instituto. Tiro de meta a favor da equipe do Zinzani. Já cobrado a disputa de cabeça do Denilson. Recupera pela equipe do Belfor Roxo. Bola pro alto do jogador do campeonato. Aí, a marcação tentou ali o Romão, também não conseguiu dominar a redonda. Caída de bola pela direita do Zinzani, pela lateral. Mandou do ponto futuro, do pretende para o Cauã. Bola pela linha lateral. Lateral já cobrado pela equipe do Belfor Roxo, junto da Ina. Ina, agora com ele, com o Edilson. Edilson que marcou um golaço contra o Monsenso. Uma cobrança de falta, cobrança de manual. Nem que o Leopoldo jogasse a luva, hein, o Jorge? Foi aqui da meia esquerda, né? Onde o ataque do Belfor Roxo está atuando. Foi uma cobrança perfeita. O goleirão da equipe do Monsenso, Léo Flores, nada pôde fazer. E naquela ocasião, o Belfor Roxo abriu o placar. Quando vem de novo a equipe do Belfor Roxo, é aquilo, quem é o mandante tem que abrir a porta da geladeira, só que o toque mal feito, mas teve desvio, é lateral a favor da equipe do Belfor Roxo, é Mica na cobrança, meia dúzia no costado, fez o lançamento para a área, corta a defesa do Zinzani, sobrou a batida direto pro gol, bela linha de fundo! Eu vi o primeiro do Belfor Roxo! A bola sobrou e de primeiro pancadaço do Ian pela linha de fundo, Jorge! É, na tentada de salvar ali no zagueirão Ian da equipe do Zinzani, a bola acabou pegando no artilheiro do Belfor Roxo, Ian. Ele viu o goleirão no cantinho, tentou bater do canto baixo esquerdo da meta do goleirão Felipe, mas a bola foi pela linha de fundo, 0-0 é o placar do Bar do Goiaba. Bar do Goiaba, Nondaraíra, o melhor bolinho de bacalhau, inigualável caldo de mocotó, para acompanhar a sensacional batida de maracujá, pastéis diversos e uma cerveja trincando de gelada. O Bar do Goiaba fica na rua Gomes Braga, número 5, loja C, no Largo do Dondon, Nondaraí. Do tempo que Dondon jogava no Andaraí. Agora o tiro de meta cobrado pelo Felipe, jaqueta número 1 da equipe do Zinzani, cabeçada feita, bola muito longa, buscava o Denilson, tranquilidade saindo pela linha de fundo, apenas tiros de meta a favor da equipe do Belfor Roxo. Quando chegamos agora a 3 minutos desta primeira etapa, placar fechado no estádio Nery Gomes, 0-0. Mandando um abraço pra galera sintonizada conosco, o Carlos Boletini e o Ayrton Cabral, todo mundo ligado no microfone sem geladão, sem retransmissão da Jovem Carioca. E sexta-feira tem a penúltima rodada da Série B1. E qual jogo a gente vai transmitir? Ative o sininho para ter a notificação. Contra-ataque da equipe do Zinzani. É com ele, é com o Denilson. Bola batida. Parou. Parou geral, overdose. Para esse negócio. O pau do Felipe da Cunha, Oliveira Cabral da Silva subiu. E o Jorge Ferreira viu. A jogada era do Denilson com o Castro, mas o Denilson antes já estava impedidaço. Exatamente, né? Quando recebeu a bola, o Denilson estava na frente da linha de zaga da equipe do Belfor Roxo. Impedimento marcado no placar. 0-0. O placar é do Dicaldas Futebol. Bom, aí.
Diego Ramon, atento, ligado no lance. Quando sair gol lá no Carapebus e Barra Mansa, é só informar. Também se continuar empatado, também informar que a galera está ligada, a galera está antenada na Jovem Carioca. Quando é falta a favor da equipe do Zinzani. A ambulância já tá tocando aqui ou é a polícia, hein? É a ambulância, né? Polícia não precisa ter, mas ambulância é obrigatório. Quando vem a equipe do Zizane, lançamento pela direita com Cauã, falta. Falta do Cauã, empurrou, falta a favor da equipe do Belfor Roxo. Na defesa ali vai fazer a cobrança ele, Ina. Ina faz a cobrança agora buscando com ele, com o Jackson. Jackson domina a redonda, abre para Thiaguinho. Thiaguinho observa a movimentação, tem gente no meio ali livre, ele vai fazer opção na mesma. Na tabela não, jogou tudo para trás agora com o Jackson. Jackson domina a redonda, o time do Zinzani todo recuado da linha do meio campo para trás. Dali orienta o Ina, agora faz pelo meio a jogada ali, agora buscando com ele, com o Wallace Camilo. Wallace Camilo volta tudo com o Jackson. Jackson faz a finta, penteia redonda, coloca na direita, agora buscando com ele, com o Wallace Camilo. Wallace Camilo toca redonda, é pela direita ainda. Saiu com bola e tudo pela linha lateral. Lateral a favor da equipe do Zinzani. Já na bola, recuperou a equipe do Belfor Roxo e agora falta. Falta a favor da equipe do Belfor Roxo, ali cometido pelo Denilson, 10 no costado da equipe do Zinzani. Já cobrado rapidinho. Tem gente pedindo, é pela esquerda. Tava livre o Mica. Só que antes o corte cirúrgico preciso da equipe do Zinzani. Recuperação é da equipe do time do Belfor Roxo. Toca mal. Muito mal o Mica. A bola. Hoje tá animado, hein, Jorge? Hoje tá animado. E esse juizinho aí, eu não sei não, hein? O juiz, ó, eu não queria falar nada. Marcelino, com certeza, ia dizer, o árbitro é fraco, Jorge. Já conhecemos de outros carnavais. Olha, eu só vi, porque 6 minutos desse primeiro tempo, a atuação dele até agora, e falei isso. Eu não conhecia ele, não. Mas a jovem carioca já conhece de outros carnavais. Domínio de bola no campo de defesa da equipe do Zinzani. Márcio. Márcio agora o corta-luz bonito do Denilson. Tentativa com o Cauã, pediram falta. Juizão não deu nada. Segue o jogo. Bola recuada com o goleiro Matheus Brito. Matheus Brito agora no domínio da redonda. Coloca pela direita. O domínio é feito agora com ele, com o Denilson. Tem Denilson de um lado, tem Denilson do outro. Tem Ian do lado, tem Ian do outro. É pela esquerda. O domínio é dele, é do Ian do Belfor Roxo. Toque bem feito, é com o Mica. Tá pra avançar na área. Falta a favor da equipe do Belfor Roxo. Jorge Ferreira avançava ali, o Mica meia dúzia, só que foi causado, Jorge. Essa é a tática do Hermes Júnior, colocou o Mica, que é um jogador muito profundo pelo setor esquerdo, e o Thiaguinho lá pelo setor direito, por isso tirou o Renatinho. A falta foi do Lucas Matoso, camiseta número 7, em cima do Mica. É uma falta frontal, e o detalhe, foi mais ou menos dali que o Denilson abriu o placar no último jogo do Belfor Roxo contra o Concesso. Se fosse um pouquinho mais pro meio, um pouquinho mais, com certeza, mas pela posição é levantar e botar no bolinho da área, no bafafá, no tititi, no bibibi, no bobobó, no bububu da área da equipe do Zinzani. Tá pra bater de esquerda o Wallace Camilo e pra bater de direita Denilson. É de esquerda ou de direita, é chumbo grosso na área do Zinzani. O árbitro ali, olhando, observando, dizendo não pode ter agarra, puxa, nem mexe. Autoriza a cobrança de falta, demora com o Alisson Camilo e também com o Denilson. Agora vai. Não, ainda não. Quatro ainda observando a movimentação. Denilson bateu direto, defesaça do goleiro Felipe. Jorge Ferreira, eu duvidei. E a língua queimei. Eu cantei a mesa, Denilson bate bem. Escanteio pelo setor esquerdo. Quem vem na bola é o jogador Thiaguinho, 22. Thiaguinho no escanteio pela esquerda de ataque da equipe do Belfor Roxo. Vai levantar o drone, vai levantar no bolinho da área do Zinzani. É pressão do Belfor Roxo. Vai colocar uma bafada de titino, bibibi, no bobobó, no bububu da área. Muita demora, muita conversa. Agora sim, a cobrança feita no primeiro pau de rio de cabeça pela linha de fundo.
A jogada treinada, a bola parada do Belfor Roxo. Essa bola do primeiro pau já é manjada dessa vez. Foi o Sardinha que deu a casquinha. Exatamente, dessa vez ele não deu a casquinha, né? Ele deu a cabeçada mesmo pro gol. Geralmente há uma casquinha do primeiro jogador para o segundo pau, onde sobe geralmente um zagueiro, ou Jackson ou Ina, tentando buscar o ataque da equipe do Belfor Roxo. 0-0 é o placar de Blog do Bom Sucesso. Mas é aquilo, a casquinha do Sardinha pode ser mais grossa, né? Pode ser aquele revestimento do peixe, como é que é? A membrana do peixe, como é que é o nome? Olha, até porque casquinha é melhor de siri, né? Mas casquinha de sardinha também vale. Também, tá valendo, entendeu? A escama da sardinha pode ser grossa, que pode ser mais que uma casquinha? Pode ser mais fininha, né? Contou com uma cabeçada que ele deu agora. Falta a favor da equipe do Belfor Roxo. Daqui a pouco eu vou acionar a equipe placar. Domínio de bola com a equipe do Belfor Roxo é pela esquerda. Pela esquerda, Jackson redonda tudo com o goleiro Matheus Brito, que solta o pancadão. A bola ganha mais altura que distância. E eu digo que aqui em Belfor Roxo são 15 horas e 16 minutos. Daqui a pouco, porque vem a equipe do Zizane. O toque feito é pro Cauã. A bola bate na defesa. O goleiro Matheus Brito! Eu vi, olha o time do Zizane, chega de novo, fora! A bola batendo de novo pra fora! Pra fora! Eu vi o primeiro do Zizane. Na primeira, a jogada do Denilson com o Cauã e uma defesaça do goleiro Matheus Brito com as pernas. E depois, na continuidade do lance, a bola chutada pela linha de fundo, Jorge Ferreira. Quase, o Zizane abre o marcador, Jorge. Não pode bobear com esse ataque do Zizane, principalmente com o Cauã. O Cauã é o artilheiro do Zizane com 3 gols. O Cauã é muito veloz e o toque do Denilson foi perfeito. O Cauã ia bater no contrapé do Matheus, que esticou a perna direita e evitou que seria o primeiro gol, a abertura do placar aqui no Nélio Gomes. E eu digo, agora sim, aqui em Belfor Roxo, são 15 horas e 17 minutos. Estádio Nélio Gomes, teve placar. Doze minutos da primeira etapa e no registro overdose. Eis as notas. Belfor Roxo 0. Zizane. Também 0. E tá todo mundo ligado aqui, o Ronaldo Nascimento, Marcelo Jorge, o Rodrigo Costa, o Sebastião Cabral Filho, o pessoal da Baixada Esportes, o Jorge Segurança e o Setor Norte dizendo que a galera da Jovem Carioca é guerreira, que vai pra cima sem geladão e transmite a emoção do verdadeiro futebol fluminense. E mandando um abraço pra todo mundo. Você também ganha um abraço aqui da Web Rádio Jovem Carioca. Faça o favor. Júlio César Ferreira. Comigo mesmo no comando da Latinha, em nome do Instituto Social Clube, um tem grupo gol de admiradores de clubes extintos, menor investimento em futebol raiz. Produzimos e vendemos camisas dos times extintos do futebol do Rio de Janeiro. Camisas feitas por encomenda. Ligue e faça seu orçamento pelo WhatsApp, código 21, hein? 997915589. 997915589. Enviamos para todos os campos e até para Marte. E o preço? Chora com o professor Kleber, ele, o maridão da Catiuxa. E aí, Diego e o Ramon tem informação. Daqui a pouco, porque vem a equipe do meu poxo. Roubada de bola, caiu, pediram pênalti. Não tem VAR, então vai, Jorge. Não houve nada. Ramon acabou caindo, tentou cavar a jogada. Dessa vez o árbitro tá certo. Olha o Zizane. Vem a equipe do Zizane. É pela direita com o Cauã. Partiu pra cima na marcação. Roubada de bola. Era o Mica ali roubando e depois desviando pela linha lateral. E agora ali uma reclamação no banco da equipe do Belfor Roxo. Mas vamos de informação, Diego Ramon. Sente-se na cadeira, porque é uma surpresa. O 7 de abril abre o placar contra o Paduano. 7 de abril, 1, Paduano 0. Ô Jorge, a informação que chegou aqui, complicada, problemática. Prepare-se, a hecatombe está chegando. Gol do 7 de abril. 7 de abril, 1. Paduano 0. Meu Deus do céu, é realmente é o fim do mundo, hein? Olha,
Sim, a galera que tá animada. Jogador da equipe do Belpo Roxo, número 21, Sardinha. Tiraram as camas do Sardinha, tá ali sangrando, mas peixe não tem sangue. Mas esse aqui tem. Esse tem, o detalhe, contra o bom sucesso também o Sardinha levou uma dedada no olho, né? Opa, que isso, que violência é essa? Isso. Que pecado é esse, Jorge Ferreira? Ô Diego, quando você jogou futebol, você levava esse tipo de dedada? Não, graças a Deus não. E a alegria de pobre não dura nada, o Paduano já empatou 1-1. Ah, tá. Bom, Jorge, já informou aqui. A alegria de pobre dura pouco. O Paduano já empatou. Pronto, já voltamos à normalidade. Voltamos à normalidade. Lateral a favor da equipe do Zinzani no campo de defesa. Quando chegamos agora a 15 minutos dessa primeira etapa, mandando um abraço para a galera sintonizada conosco. O Rodrigo Linhares e o Anderson Félix. Todo mundo ligado no microfone sem geladão da... Web Rádio Jovem Carioca. E o próximo final de semana, você já fique ligado, porque tem jogo sexta e tem jogo no domingo. No sábado vai ter? Não vai ter transmissão, porque é a final da Libertadores da América. E lógico, a final da Libertadores da América você não vai ouvir na Jovem Carioca, porque aqui a prioridade 100% são os clubes do estado do Rio de Janeiro, os clubes de menor investimento, Série A2, Série B1, Série B2, Série C, Copa Rio, e se a federação criar mais divisões, a gente vai estar lá. Falta a favor da equipe do Belpo Roxo no campo de defesa, intermediária defensiva pela direita. Então já chegamos agora a 15, pulou para 16. Jorge Ferreira, e aí, o que, que você viu e o que, que você não viu? As primeiras movimentações de Belpo Roxo e Zinzani. Na parte tática, pelo lado do Zinzani, o técnico Felipe Alves projeta o Denilson como centroavante. E o detalhe, o Castro, o camiseta número 9, que seria o falso centroavante, está fechando pela esquerda e o Bruno Galo é que está dando a primeira marcação pelo setor canhoto. Agora, do lado do time do Belpo Roxo, a gente sente muito, o time sente a falta do Darlan. Vai contigo aí. Venha. A equipe do Belpo Roxo agora com o Thiaguinho. Thiaguinho faz o toque na direita, cruzamento na área. Bola passa por todo mundo, complementa Jorge. A falta do Darlan, porque o Darlan é o jogador que é o pitbull da equipe do Belpo Roxo. Tanto sabe marcar, como sabe sair para abastecer o ataque. O Giovani está jogando enfiado ali pelo setor direito, onde geralmente cai o Wallace Camilo. E o Wallace Camilo hoje é que está tentando fazer a volante ali no meio campo ao lado do Sardinha. Então isso está dando chances à equipe do Zinzani de puxar contra-ataque. Quando vem a equipe do Belpo Roxo, a bola pela direita era com o Ramon, bola pela linha lateral a favor da equipe do Zinzani. De Caldas Futebol Raiz, futebol da atualidade do passado, resenha toda sexta e domingo no YouTube pelo canal de Caldas Futebol Raiz, também no Instagram, é só acessar @ de Caldas Futebol Raiz, tudo junto, hein? Bola com a equipe do Belpo Roxo, pica de qualquer maneira Jackson pela direita, recuperação do Zinzani, mas sobrou agora com o Ian, carequinha da equipe do Belpo Roxo, artilheiro, ele girou para cima na marcação, pela direita vem a equipe do Belpo Roxo, a tabela feita, Ian recebeu, vai botar na área! Desvio feito, Jorge Ferreira. Essa direita do Belpo Roxo tá funcionando. E agora com o Ian, que caiu da esquerda para a direita, foi lá no cruzamento, o Emerson fechou a porteira, escanteio para a equipe do Belpo Roxo, e lá vai o Wallace Camilo, camiseta número 15, para fazer a cobrança. 0-0 é o placar da Folha Rubra-Nil. Vai, ele vai bater de direita, o Wallace Camilo vai bater de esquerda, é pela direita, pé trocado, perigo dobrado, e quem quer muito atrás de casa, autorizado, bola no segundo pau, chega a zaga do Zinzani, tira de cabeça de qualquer maneira, a bola vai saindo pela linha lateral a favor da equipe do Belpo Roxo, vai ele, Mica na cobrança, vai colocar na área, Mica, não, preferiu fazer o toquezinho mais curto, tabelinha feita, recebeu o Mica, marcação chega pra cima dele, agora toque feito com Ian domina redonda, derrubado, falta!
O Daniel reclama, mas ele colocou o Ian na Copa dos Leões. Pegou no pé de apoio do Ian, falta bem marcada pelo senhor Rodrigo Félix. É uma falta ali perigosíssima, mais uma vez pelo setor esquerdo de ataque do Belfo Roxo. O Denilson vem na bola, hein? Olha, essa bola tá mais à esquerda ainda que na primeira. Será que o Denilson vai bater direto essa, ô Jorge? Eu acredito que ele deve acreditar, né? O goleirão Felipe tá ali encostado no poste direito, orientando a barreira do Zinzani com dois homens. Tá por ali o Mica também para fazer aquela falsa barreira. E o Wallace Camilo e o Denilson naquele petit comitê. Petit comitê formado, é bola pela esquerda, Wallace Camilo 15 no costado, só que Denilson levantou no segundo pau, pata de cabeça, eu vi o primeiro do meu poxa, se não é a cuca legal com o curuto do Ian, teria babado geral com o Zinzani Jorge. O Thiaguinho fechava no segundo pau, o Ian chegou na hora certa, mandando pela linha de fundo, mais um escanteio lá pela direita, o Wallace Camilo na bola. Mais um escanteio fechado para a equipe do Belfor Roxo. Wallace Camilo vai colocar numa bubu da área no primeiro pau. Corta a zaga. A sobra batida chega de cabeça. Corta a zaga da equipe do Zinzani. Ali na confabulação era o Ian tirando o perigo da área do Zinzani. O Belfor Roxo está apertando, mas o Zinzani tenta sair. Bola batida de qualquer maneira do Felipe. A tentativa buscava ali o Castro. Só que o Castro nem foi na bola porque ele já estava impedidão, e eu digo que aqui em Belfo Roxo são exatamente 15 horas e 26 minutos. Estádio Nélio Gomes, tempo e placar. Vinte e um minutos da primeira etapa e no registro overdose. Belfo Roxo. 0 Zinzani também 0 gols na B2, Carapebus abriu 1-0, mas o Barra Mansa já empatou. Carapebus 1, Barra Mansa 1, e a abóbora do 7 de abril definitivamente, a carruagem do 7 de abril definitivamente virou a abóbora. 7 de abril 1, Paduano virou o jogo 2. Só se for agora, rapaziada. Júlio César Ferreira. É só para fazer o registro aqui, Diego, era para você travar o seu retorno. Tempo técnico acionado pela arbitragem. Então, o Carapebus fez o primeiro, jogo sofreu empate do Barra Mansa. Isso, tá 1-1 Carapebus em Barra Mansa. E o Paduano virou para cima do 7 de abril. E o Paduano, perdão? Virou para cima do 7 de abril, 2-1. É, a alegria de pobre realmente não dura quase nada, entendeu? Dura menos que o salário no mês. O Paduano já virou para cima do 7 de abril. Carapebus e Barra Mansa, 1-1. Tempo técnico é tempo para ele. Ele! O comentarista e repórter que pede bis, do que ele pede bis, eu não sei, mas que ele pede, pede. Quem é o Verdose? Jorge Pereira. E aí, Jorge Ferreira, primeiros 20 minutos, jogo quente aqui no estádio Nélio Gomes, placar fechado 0-0. Jogo movimentado, bem quente, como você falou, Júlio e amigos da Web Rádio Jovem Carioca, uma partida em que os dois estão atirando aí, são flancos atiradores, né? O Belfor Roxo jogando em casa, buscando mais com o apoio da sua torcida, e o Zinzani mostrando uma tática de jogo até certo ponto presente no, e atrapalhando um pouco a vida do time do Belfor Roxo, porque o Denilson, camiseta número 10, que geralmente acaba ficando como flutuador, ponta de lança, que encosta no centroavante o Castro, hoje o Felipe Alves puxou o Castro mais para fazer uma ajuda ao Márcio na marcação, e quem sobe no ataque pelo setor esquerdo é o Bruno Galo, experiente Bruno Galo, e o Denilson como centroavante, e abre espaço aqui pelo setor direito para que o Cauã possa chegar aos flancos em cima do jogador que é o Mica. O Mica mais marcador do Thiaguinho, o Thiaguinho jogando pela direita, o
Mica está tendo muito trabalho aqui com o Cauã. E pelo lado da equipe do Belco Roxo, a falta do Darlan está sendo estendida no sentido de marcação da equipe do Belco. Isso porque o Giovani joga mais aberto pelo setor da direita, o Alex Camilo tenta fazer a marcação no meio-campo, mas ele não tem a força que o Darlan daria. O Darlan, que hoje está fora da equipe por problema de contusão. E o Denilson vai sempre sendo, ao lado do Ian, a válvula de escape da equipe do Belco Roxo. Jogo muito equilibrado, belos 21 minutos até agora jogados hoje aqui no Nélio Gomes. Júlio. Beleza, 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 beleza. Esse é Jorge Ferreira, o comentarista e repórter que pede bis. A bola vai voltar a rolar no estádio Nélio Gomes. 0-0, placar fechado. Lembrando que de manhã, a Rádio Jovem Carioca transmitiu ao vivo diretamente do estádio Proletário Guilherme da Silveira Filho. Campo Grande 0, Bom Sucesso 2. Bola já autorizada, a bola volta a rolar. Pode destravar o seu Redondo, Diego. A bola volta a rolar. Lançamento feito, falta. Falta de ataque do Thiaguinho, reclamou, mas não adianta, o juizão marcou falta a favor da equipe do Zinzane. Mandando um abraço para a galera sintonizada conosco, Anderson Félix e o Pablo Rangel, todo mundo ligado na Jovem Carioca. E você, quem ainda não se inscreveu no nosso canal, vai lá, dá um clique no sininho, inscreva-se no canal do YouTube da Web Rádio Jovem Carioca. Estamos aí na meta para chegar aos 1.000 inscritos para faturar aquela farpé. Aquela Mariola Mordida do YouTube. É só clicar no sininho também nas nossas redes sociais. A gente tá lá no Facebook, no Instagram e também no Twitter, além do nosso Pix, qualquer trocado de bom grado, Rádio Jovem Carioca, @yahoo.com.br. Tá no nome da Débora, a nossa contadora, Rádio Jovem Carioca, @yahoo.com.br. Domínio de bola da equipe do Zinzane. Bola espalhada pelo meio, a bola quica bastante, não conseguiu o domínio da redonda, Denilson. Agora retorna com a equipe do Belco Roxo com o Jackson. Jackson aciona pela direita. Pela direita, o domínio de bola é da equipe do Belco Roxo. Thiaguinho voltando tudo com o Jackson. Jackson agora pelo meio, mal. Recuperação é da equipe do Zinzane. O toque feito mal do Bruno Galo. Recuperação é da equipe do Belco Roxo. Lançamento feito agora buscando com o Ian. Ian briga, só que a bola escapa. Recuperação é da equipe do Zinzane com ele, com três. O Ian, de Ian para Ian. Agora vem o Zinzane. Zane, toque mal feito, recuperação do Mica, é a equipe do Belco Roxo. Mica no meio de dois, teve desvio lateral, lateral a favor da equipe do Zinzane. Por último, a bola tocando no Mica, lateral a favor da equipe do Zinzane. Vai na cobrança ele, Daniel. Daniel cobrou, tentou ali o Cauã, perdeu, recuperação é do time do Belco Roxo, não conseguiu, domínio da redonda do Wallace Camilo, é um perde, ganha danado. Agora o toque feito buscando o do Bruno Galo pela esquerda, falta. Falta a favor da equipe do Belco Roxo. Esse lance agora é um resumo do jogo, né? Tá um jogo muito pegado, Jorge. Muito pegado, muito escamado, e o árbitro da partida tá deixando o jogo um pouco frouxo. Tem que segurar mais um jogo. Agora a entrada do Castro merecia um cartãozinho amarelo que foi por trás do Wallace Camilo, hein? É, Rodrigo Fett. Olha a equipe do Belco Roxo, o Matheus Brito quase entregou a paçoca. Ô, Jorge Ferreira, a galera tá na onda do dinizismo e quase que o Belco Roxo, enfim, levou a vaquinha com o sininho pro brejo. Eu não sou favorável a isso, trabalhar muito com o goleiro, não é uma boa. Olha o Belco Roxo. Vem, equipe do Belco Roxo com o Alas Camilo, abertura pela direita com o Thiaguinho. Thiaguinho domina a redonda, tem o Alas Camilo pedindo de novo. Pediu, recebeu pela direita. Vem, equipe do Belco Roxo, vai pintar o cruzamento ou não? Faz o toque, agora buscando. Agora é com Sardinha, jogou na área! Chega a zaga do Zinzane! Era o Daniel! Se não é o Daniel, o Ian tava pronto pra fuzilar lá no barbante do Felipe! É, o Ian tava pronto porque o Ramon falhou, né? O Ramon tinha tudo pra fazer esse gol, tava na cara, acabou não pegando na bola. Quando ela ia passar pro Ian, o Daniel fez o corte. Volta pra corte! Mano, viu, meu irmão, já tinha parado tudo! Lá mano do Denilson. Não teve intenção, mas a bola desviou no braço e acabou ajeitando. E depois chutou, até acertou o gol, hein? Seria até um gol bonito, hein? Exatamente, mas aí não tá valendo, né?
Exato, exato. Só pode se o juiz autorizar. Recuperação de bola da equipe do Zinzânia com o Cauã. É na direita, o toque feito. Mal recuperação da equipe do Belfor Roxo. Marcação dobrada aqui está em cima do Cauã. Cauã não está produzindo aquilo que se espera dele, porque a marcação aqui está chegando no reforço. Pela direita, o domínio de bola aqui do Belfor Roxo. Boa bola, boa bola, boa bola, boa bola. Vem a equipe do Belfor Roxo. É pela direita, batida fraquinha, fraquinha, fraquinha. Ô, Giovanni, como diria aquela propaganda, Giovanni, apaga. Ô, Giovanni, assim não, na hora de ganhar um 10, chutar forte pra gol, deu atrasada pro goleirão Felipe, que agradeceu, falou pra ele, todas assim, Giovanni, 0-0, é o placar de Dicão das Futebol Raiz. De Caldas Futebol Raiz, futebol da atualidade do passado, resenha toda sexta e domingo no YouTube pelo canal de Caldas Futebol Raiz, também no Instagram. É só acessar arroba de Caldas Futebol Raiz, tudo junto, hein? De Caldas Futebol Raiz. O Bom Sucesso Futebol Clube é história, o Bom Sucesso Futebol Clube é notícia, o Bom Sucesso Futebol Clube é mais forte na Folha Rubro Anil, o blog 100% Bom Sucesso. Acesse em www.georgejoaquim.blogspot.com www.georgejoaquim.blogspot.com. Falta no meio-campo a favor da equipe do Belfocho. Aí é aí que o árbitro perde o jogo, né? A bola ali já bateu, ele não. É mais 2 centímetros para trás. Desnecessário esse Rodrigo Félix. Aí depois não sabe por que perde o controle do jogo. Não sabe, aí fica se perguntando, né, Jorge? Na parte tática, ele até que tá bem. Agora, na parte técnica, a coisa tá meio complicada, né? 2 passinhos pra lá, 2 passinhos pra cá. Pra que isso? Deixa bater a falta e vambora. Tá igual ali, Regina? São 2 pra lá, 2 pra cá? Exatamente, né? Quando vem a equipe do Belfor Roxo, faz a abertura com o Thiaguinho pela direita, vai pintar o cruzamento na área. A cabeçada, sobrou pro Ian Bordô! Só que o árbitro parou. O auxiliar número 2, o Bruno Santana da Silva, depois de 50 anos, levantou o pau. Jorge Ferreira. E era para marcar impedimento, era para ter marcado na hora. Recuou, refugou, e só depois que marcou o impedimento, Jorge Ferreira, jogada legal, mas a arbitragem se complicando, e aí, Jorge! Esse é o Bruno Santana, não levantou o bastão do lance para a cabeçada do Ramon. Ela foi penetrando e a meteu de cabeça pro fundo da rede. Para mim, o gol seria legal. Mas depois o Bruno Santana levantou o seu instrumento de trabalho, impugnando o lance. Portanto, para mim, o gol seria legal. Mas para a arbitragem, segue 0-0. É, eu falei, eu avisei, né, Jorge? Esse trio capitaneado agora uma falta cometido pelo Sardinha em cima do Mica, em cima do Cauã, número 11 da equipe do Zinzânia. O clima tá quente no campo, na arquibancada e na tribuna de imprensa também, hein? Ah, a situação tá meio complicada. Tá quente demais o jogo aqui. Diego Ramon, hoje a trilha sonora de fundo tá boa, hein? É, hoje o pessoal tá fazendo muito barulho. Parece que estamos no programa de auditório do Silvio Santos, não. No caso do Flávio Cavalcante. Só faltou pedir. Nossa, mensagem, Flávio. Quem dera que o pessoal falasse o que falava no programa do Flávio Cavalcante. Aqui, meu amigo, são muito mais cobras e lagartos. É do PDP pro PQP. Vem a equipe do Belfor Roxo, é pela esquerda, domínio do Ramon, joga na área, corta a zaga da equipe do Zinzânia, sobrando, agora é pela direita, é com o Wallace Camilo. Wallace Camilo domina a redonda, é pela direita, tem 2 na marcação, opção agora é com ele, com o Thiaguinho pela direita, caiu, pediu falta, o juizão não deu nada, segue o jogo, vem a equipe do Zinzânia, agora buscando com o Denilson no meio de 2, roubada de bola! Bonita dele do Sardinha. Sardinha toca, redonda agora com o Ramon. Tem 2 de marcação. O juizão não deu nada, segue o jogo. Ô Jorge, essa aí foi falta. A falta lá em cima do Ian e a falta aqui em cima do Ramon, né? Seu Rodrigo Félix, abre teu olho, hein? É, meu compadre, a gente já tava cantando essa pedra.
Domínio de bola da equipe do Zinzane. A cabeçada feita do Galhardo. A bola pica e repica e ninguém domina. Chuta de qualquer maneira. Sobe de bola é da equipe do Zinzane. Agora é com o Bruno Galo. Bruno Galo com ele. Agora toque bonito de letra do Galhardo. Só que aí é interceptação. Ligado no lance, o Mica cortando barato do ataque da equipe do Zinzane. Tentativa de estabelecer o contra-ataque da equipe do Galo. Agora é com o Denilson. Bola pela linha lateral. Mas a intenção era boa, hein, o Jorge? A intenção era boa, porque o Giovani estava livre, livre de entrar nas costas do Márcio, né? Agora o detalhe, né? O time do Fortaleza ontem acabou perdendo o título da Sul-Americana. Thiago Galhardo foi lá, fez o seu gol de pênalti. E hoje quem está jogando aqui no Zizane é o irmão dele, o Gabriel Galhardo, camiseta 5. Web Rádio Jovem Carioca, Jorge Ferreira, é comunicação, é informação para você. E eu digo que aqui em Campo Roxo são 15 horas e 39 minutos. Estádio Nélio Gomes, placar. Trinta e um minutos da primeira etapa no registro, Overdose. Eis as notas. Meu fórum. Zero. Zinzinho. Também zero. Em andamento, Série B1, 7 de abril, um Paduano 2. Pela Série B2, Carapebus e Barra Mansa, 1-1. Web Rádio Jovem Carioca. Já se for agora, rapaziada. Júlio César Ferreira. Comigo mesmo no Comando Latinha. Em nome da Folha Rubro Anil, Bom Sucesso Futebol Clube é história. O Bom Sucesso Futebol Clube é notícia. O Bom Sucesso Futebol Clube é mais forte na Folha Rubro Anil. O blog 100% Bom Sucesso. Acesse em www.georgejoaquim.blogspot.com. www.georgejoaquim.blogspot.com. Falta a favor da equipe do Belpo Roxo no campo de defesa. Já tocado agora com Ina. Ina faz o prolongamento pela esquerda. É com Ian. Derrubado. O juizão não deu nada. Vale tudo. Recuperação do Zinzane. Tabela feita boa. É com o Cauã. Tem gente na esquerda pedindo. Tem gente recebendo. É com o Daniel. Daniel esperando a galera chegando na área. Faz o cruzamento. A bola desvia. A zaga corta de cabeça de qualquer maneira. Sobra de bola com a equipe do Zinzane. Tentativa de bicicleta. Jorge do Denilson. A sorte que desviou do defensor do Belpo Roxo. Ela deu a desviada ali no jogador Ina e foi pela linha de fundo em escanteio. A jogada buscava no segundo pau a entrada do Daniel. É escanteio lá pelo setor direito de ataque da equipe do Zinzane. Quem vem na bola é o moço da bike, o Denilson, camiseta 10. Denilson, 10 no postado. Denilson que traz boas lembranças para a torcida do Bom Sucesso. Bom Sucesso, exatamente. Lá em, no Nilton, né? No Nilton Santos. O gol do título. O gol do título da Copa Rio de 2019. Estávamos lá transmitindo. Estávamos lá. Vai ele, Denilson, é pela direita, já autorizado a cobrança. Agarra, agarra, puxa, puxa, mexe, mexe no primeiro pau. Desvio de cabeça. Pela linha de fundo, mas teve desvio. A bola não saiu. Todo mundo pensou que saiu, mas não saiu. É pela esquerda, é com o Márcio. Fintou, cruzou na área. Tentativa do domínio do Castro. A galera toda pensando que a bola tinha saído, Jorge. Até eu. É, mas não saiu não. O Emerson dominou lá pela setor esquerdo de ataque. Olha o Emerson de novo dando uma desaguia atacante. Vem, Emerson. Emerson também de boas lembranças da galera do Bom Sussa. Lá na mesma Copa Rio. Na fase anterior contra o Maricá, foi de goleiro e o Bom Sucesso ganhou a vada em cima do Maricá nas semifinais, com o Emerson defendendo 3 cobranças. Exatamente, se não me falha a memória, o goleiro do América naquela ocasião era o Felipe, que hoje está no gol do Zinzane, né? Exatamente, esse jogo sensacional do Bom Sucesso e Maricá. Aí o Bom Sucesso foi semifinais, avançou e enfrentou a Portuguesa na grande final no estádio Nilton Santos. A vitória do Bom Sucesso 1-0, um golaço do Denilson, e a gente estava lá transmitida. Quando vem a equipe do Belpo Roxo no contra-ataque com ele, com o Wallace Camilo, pode bater, pode tocar, carretou, bateu em cima na marcação, toca a bola, meu filho, e agora chegou o Denilson. Aê, garoto! Tem gol.
bateu lá na churrasqueira que tava rolando ali, ó, na boca de álcool, entendeu? E aí desmontou, o carvão foi todo pro asfalto, Jorge. Já foi tudo, a carne caiu no chão. Agora 35 minutos, o Zinzane tá com mais poderio ofensivo do que a equipe do Belfor Roxo. O Belfor Roxo na correria, tá faltando a acertar mais o meio campo do time do Belfor Roxo. Ou seja, o Darlan faz muita falta, não tem a criatividade o Giovani, e o Wallace Camilo é obrigado a ficar ou na marcação ou na criação. Aí complica tudo no meio da equipe do Belfor Roxo. Não seria o momento do Hermes Júnior, com os próprios jogadores, fazer um ajuste e, por exemplo, liberar o Wallace Camilo mais para criação? Daqui a pouco vocês podem, porque vem a equipe do Zinzane, a bola fora da área, batida do Castro pela linha de fundo. E aí, Jorge? E puxar mais um pouquinho o Denilson. Já que o Wallace Camilo está na marcação, o Giovani está aberto pela direita, puxa mais o Denilson para o meio para tentar fazer uma tabelinha aqui com o Ian e a bola poder chegar no Ramon, porque o Ramon está sozinho batendo cabeça no meio da zaga do Zinzane. Então, não tem um jogador para encostar aqui nesse meio campo, seria a função do Denilson. E o Denilson está muito preocupado com a marcação quando o Zinzane vai no ataque. E agora vem a equipe do Belfor Roxo, esticada pela direita, era com o Thiaguinho, escorregou, caiu Giovani na marcação, chega de qualquer maneira, Emerson. Tem gol. Solta o pancadão e se livra da redonda. Tem gol, gol é festa. E para o desespero do pessoal do 7 de abril, é o terceiro do Paduano. Paduano 3, 7 de abril 1. É, já é normal, né? Anormal, o 7 de abril tá ganhando o jogo. Agora o Paduano já tá com 3-1. Agora uma falta! Falta do Ian! Do Ian do Zinzane. Jogador caído no gramado, galera pedindo cartão. E o árbitro só vai ficar na conversa, hein, Jorge? Mais uma vez na conversa, né? E vem aquela PQP, FDP, coisa complicada. Agora que o Ian pegou pesado ali no Ramon, pegou, tá lá caído o centroavante da equipe do Belfor Roxo, com atendimento médico, e o árbitro da partida ainda não deu um amarelinho sequer. O Ian já merecia. Então, poderíamos dizer que o árbitro Rodrigo Félix está amarelando em não amarelar? Amarelando e não amarelar. E esse não amarelar dele está dando brecha aí para jogo muito mais ríspido no campo de jogo. Beleza, beleza, beleza. Esse é Jorge Ferreira, comentarista, repórter aqui, pede bis, mandando um abraço para a galera sintonizada conosco, Yuri Matheus Souza e o Wagner Fraga. Todo mundo ligado no microfone sem geladão da Jovem Carioca. Sexta-feira tem Série B1, domingo tem Série B2. E você ouve aonde, overdose ao vivo sem geladão. Web Rádio Jovem Carioca. Sempre. Agora, ô Diego, ontem o Marcelino dizendo que nós somos o corpo, a alma, a pele dos jogadores das divisões intermediárias, pegou muito mal, né, Diego? Nossa, pegou mal demais. Pegou tão mal que, pelo amor de Santa Maria, pra botar as mãos na cabeça e dizer, ai, mamãe. Vai dar uma de Fábio Tubino dizer que está de corpo inteiro para o esporte? Não. Comigo não tem essa, não. Qual seria a parte, né? Esse é o detalhe. Seria o quê? A alma, o corpo? Opa! Isso, que violência. Só a alma e olhe lá. Opa! Ah, se quiser ser mais, entendeu? Tamo tranquilo. Brasil é um país livre, um Estado democrático de direito, ainda. Mas, então, tá valendo. Falta a favor da equipe do Belfor Roxo, Petit Comitê formado. Denilson, quem mais ali na bola? Mica de esquerda. O Mica de esquerda e o Denilson de direita. A falta frontal. Vai bater aqui, só atendido o Wallace Camilo, já vai retornar a campo. É Mica de esquerda, é Denilson de direita, é chumbo grosso para a meta do Felipe. Autorizado, Denilson, a bola batida em cima da barreira. Sobra de bola, veio Jackson. E falha nossa!
bateu lá na Dutra, meu chapa. Bateu lá na Dutra, foi parar lá no viaduto dos Cabritos, ou quer dizer, o viaduto Oscar Brito. Jorge, é Oscar Brito ou viaduto dos Cabritos? Não, o viaduto é Oscar Brito, né? Aí o pessoal popularizou, virou viaduto dos Cabritos. É porque tanto dizer, onde é que é no viaduto dos Cabritos, Cabritos, aí pronto, virou dos Cabritos. É igual aquele de Madureira, né? O viaduto Negrão de Lima, mas nego fala o Negrão do Lima. Opa, que isso? Que violência é essa? Que pecado é esse? Ô, Diego Amor, o amigo do Marcelino, então pode ser o nome do viaduto? Só pode ser isso. Tá, o Negão é tricolor, gosta de rock, gosta de jazz, gosta de blues. O Negão chega junto, ele é Serol mesmo. Ele é Serol. É Serol aí, o Negão de Lima? Serol? É Serol, o Marcelino diz que é Serol. É o Negão do Lima, né? Opa, esse. Marcelino Santana, hoje a gente tá tirando folga do Marcelino Santana. Ele está hoje descansando, mas sexta-feira estará em atividade no microfone sem geladão da Jovem Carioca pelo Campeonato Estadual da Série B1. Daqui a pouco aciona o tempo e placar, daqui a pouco aciona o tempo e placar na Jovem Carioca. Domínio de bola é da equipe do Zinzane, com ele com o Bruno Galo. Bruno Galo jogou no alto, tentou esticada, recuperação da equipe do Belfor Roxo, se enrolou com a redonda, o Mica junto com o Sardinha. Sardinha agora no domínio da redonda, fintou bonito, lançamento buscava o Ian, chega de qualquer maneira. O Ian pra cima do Ian, jogou a bola lá em cima. Se vai um pouco mais baixo, meu amigo, é pegar no equipamento da Jovem Carioca, é tirar a transmissão do ar, a transmissão exclusiva de Belfor Roxo e Zinzane, porque eu olho para um lado, eu olho para o outro e eu só vejo quem transmitindo Belfor Roxo e Zinzane, Overdose. Web Rádio Jovem Carioca. Sempre ao vivo, sempre sem geladão. Domínio de bola da equipe do Belfor Roxo, Tiaguinho pela direita com o Giovanni. Ei, Giovanni! Fez o jogo de corpo, esqueceu do básico. A bola pela linha lateral, já cobrado a equipe do Zinzane. Agora é com ele, com o Matoso. Matoso pela esquerda, intermediária ou defensiva. Toque mal feito, recuperação é da equipe do Belfor Roxo e Antônio Mal. O Camilo tava desatento, a galera gritando aqui com o Wallace Camilo. Pela direita vem a equipe do Zinzane. A abertura feita com o Daniel. Daniel vai colocar na área, no baixinho. Tira a defesa da equipe do Belfor Roxo. Sardinha, agora vem na batida Mica. Espana de qualquer maneira. Recuperação do Zinzane de cabeça. Galhardo toca a bola, agora buscando com o Denilson, a bola bate, rebate. Juizão tá deixando rolar tudo porque a saída do Daniel, a chegada dele foi forte. Vem a equipe do Belfor Roxo, a tentativa de puxar no ponto-ataque. Era com o Giovanni pela direita. Bola pela linha lateral. Eu digo que aqui é o Belfor Roxo. São 20 horas e 50 minutos. O estádio Nelly Rodrigues se libertar. 43 minutos. Tá, primeiro papo aí, no Rio de Janeiro. Eis as notas. Meu fórum. Diego. Oi. Oi, probleminha aqui na conexão, vamos lá, solta o placar. E aí, Overdose? Eis as notas. Meu fórum. Zero. Zinzane. Intervalo de jogo, Carapebus faz 2-1 sobre o Barra Mansa na Série B2 e na Série B1. Nem preciso falar mais nada. Paduano faz mais 2. Paduano 4, 7 de abril, 1. Web Rádio Jovem Carioca. Já se for agora, rapaz. Júlio César Ferreira. Comigo mesmo, no comando da Latinha, em nome do Instituto Social Clube, o grupo de admiradores de clubes instintos de menor investimento em futebol raiz, produzimos e vendemos camisas dos times instintos de futebol do Rio de Janeiro. Camisas feitas por encomenda, ligue e faça seu orçamento pelo WhatsApp, código 21 99791-5589, 99791-5589. Enviamos para todos os cantos e até para Marte. E o preço? Chora com o professor Kleber. O maridão da dona Catiuxa. Falta a favor da equipe do Zinzane, quem cobra? É o Márcio Meia Dúzia, lá pela canhota. Vai Márcio Meia Dúzia, no bafafá, no tititi, no bibi, no bombombó, no bububu da área da equipe do Belfor Roxo. Autorizado, o Márcio jogou na área, sai o goleiro esquisitão, a sobra, a bola vai entrando, entrou! Parou. Já tinha gente no banheirão, mas a falha de saída do Matheus Brito...
E aí, Jorge Ferreira. Sorte dele que o jogador do time do Zizane estava impedido quando fez o cruzamento. Foi o Bruno Galo, né? Porque a coisa ficou complicada. E já é a segunda falha do Matheus Brito. Tem que ter atenção fundamental na partida. 0-0 é o placar de Instinto e Social Clube. Quando aponta para o meio de campo, Rodrigo Félix de Oliveira Rodrigues. Intervalo de jogo, deu nem acréscimo, todo enrolado. Jogo parou um monte de vezes e ele não deu nenhum acréscimo. Esse Rodrigo Félix, que mal, hein? Final do primeiro tempo aqui no estádio Nélio Gomes e no registro, Overdose. Eis as notas. Meu fórum. Zero. Zinzani. Também zero. Eu já aciono ele. Ele, o comentarista que pede bis. Não sei do que ele pede bis, mas que ele pede bis, pede para falar do que ele viu e do que ele não viu neste primeiro tempo de placar fechado. Belfor Roxo zero, Zinzani zero. Quem é ele, Overdose? Jorge Pereira. Mas antes, aquela pergunta, Diego, e o som? Tá bonito, tá limpinho, não tá pipocando? Desta vez não está com interferência, não. Agora tá melhor. Ah, mas teve ruim durante o jogo. Teve ruim quando você chamou a hora certa e teve o placar da última vez. Só isso, foi só nesse nessa situação. Foi só uma questão de conexão, de não ter colocado o pino no buraco de forma correta. Entendi. Então vamos falar, falando de pino, não colocar o pino de forma correta no buraco, vamos chamar aqui Jorge Ferreira para falar desses primeiros 45 minutos, o que você viu e o que você não viu. Belfor Roxo zero, Zinzani também zero. A única coisa que eu não vi nesse primeiro tempo, aliás, já até vi o gol, né? Mas foi anulado o gol da equipe do Belfor Roxo, gol marcado pelo Ian. Gol anulado, mas a situação, esse primeiro tempo aqui, um jogo muito movimentado, o Belfor Roxo fazendo prevalecer o mando de campo, partindo para cima da equipe do Zinzani, e o Zinzani mostrando ser uma equipe muito experiente, com jogadores experientes, jogadores bastante rodados, como é o caso aí do Bruno Galo, durante muito tempo atuando pelo Vasco da Gama, o Gabriel Galhardo, que é cria do Bangu, irmão do Thiago Galhardo, durante muito tempo atuou na equipe lá de Moça Bonita, o Emerson, zagueiro do Bom Sucesso, o Denilson também atuou durante muito tempo no Bom Sucesso, o Castro. Então, a equipe do Zizane, apesar de ser jovem, nessa Série B2, nessa quarta divisão, já que foi o campeão da Série C e está fazendo seu primeiro ano com futebol profissional, tem jogadores muito experientes em relação ao time do Belfor Roxo. O Belfor Roxo tem um conjunto forte que hoje está meio quebrado, com o setor de meio campo, com a ausência do Darlan. O Darlan é hoje contundido, desfalca a equipe do técnico Hermes Júnior e ele é obrigado a puxar um pouco mais o Denilson para a marcação. Então, um jogo bastante movimentado e nesse exato momento, com esse empate, o Zinzani vai entrando na zona de classificação, vai empurrando o Rio de Janeiro para a quinta colocação e ele, que era o quinto, vai ficando na quarta posição. É um jogo que não é à toa que as duas equipes não perderam nesse campeonato. Em número de vitórias, né? A equipe do... o Rio de Janeiro, com 5 vitórias, vai aí ainda mantendo a quarta colocação. O Zinzani só tem 4 vitórias e 3 empates. Não perdeu, e do outro lado, o Belfor Roxo também não perdeu. São 6 vitórias e apenas 1 empate. O jogo que promete muito nesse segundo tempo, e se o Zinzani, o técnico Felipe Alves, for mais ousado, ele pode colocar o menino Maurício, um jovem valor que veio da equipe do Nova Iguaçu, abrindo ao lado do Cauã, os dois na ponta, e tirando o Castro, que está muito mais voltado para a marcação,
do que para o ataque. E isso vai dar força ao ataque do Zizane. Isso se o técnico Felipe Alves quiser a vitória nesse jogo daqui. Do lado do técnico Hermes Júnior, o time está bem, só tem que ter atenção. Matheus Brito tem que ter atenção nas bolas cruzadas, está saindo um pouco além da bola. O Ramon tem que ter atenção no ataque, porque as bolas estão chegando e ele está falhando. Então, a equipe do Belco Roxo tem aí apenas a atenção para esse segundo tempo. O Zizane pode ser mais objetivo se fizer algumas substituições. Júlio. Beleza, beleza, beleza. Jorge Ferreira. E os resultados de momento, a informação chegou. Carapebus vai vencendo a equipe do Barra Mansa pelo placar de 2-1. Carapebus aí com 13 pontos, encostando. O Zinzane 16, mas o problema é que o Zinzane, ele não perdeu. Mas o problema é que ao não perder, tá empatando pra caramba. E aí, primeiro critério, número de vitórias. E aí o Zinzane acaba se dando mal e continuando na quinta colocação. Então, abre o olho, Zizane, que essa disputa agora chega aí com o Carapebus, chega Rio-São Paulo. O Bololô tá formado, hein, Jorge? O Bololô tá formado. E com relação à equipe do Zizane, o Zizane vai ter pela frente aí, depois desse jogo aqui, vai enfrentar o Rio-São Paulo, pega o Bom Sucesso e tem 3 pontos garantidos no WO diante da equipe do Angra dos Reis, né? Duas pedreiras e depois uma vitória de WO. Então abriu o olho aí o Zizane, e se bobear, nem no G4 vai ficar. E lembrando que o Rio São Paulo tirou ponto do Bom Sucesso, tirou ponto do Belco Roxo, já tirou ponto do Rio de Janeiro também, e vai enfrentar o Zizane. É um time escamoso, time complicado esse do Rio-São Paulo. Então agora a gente vai para aquele intervalo, o intervalo da Jovem Carioca, e eu mando para ele o plantão das estrelas para comandar este intervalo. Quem é ele, Overdose? Muito bem. Enlouquecendo no seu rádio. Então vamos fazer o seguinte, vamos pro intervalo comercial rapidinho. A gente já volta com muita informação pra você. Por enquanto, intervalo de jogo. Belfor Roxo 0, Zinzane 0. Rádio Jovem Carioca, 10 anos de futebol raiz. Até já. Nossa, me serve, por favor. Web Rádio Jovem Carioca. A emoção da arquibancada. Ângelo Costa Seguros. Você precisa de seguro para o seu veículo, residência ou empresa? Entre em contato com a gente. Temos ótimos preços para você. 24-988-380960. 24-988-380960. Ângelo Costa Seguros. Tranquilidade, segurança e confiança. Federação dos Blocos Carnavalescos do Estado do Rio de Janeiro. Há 50 anos, democratizando o carnaval de rua da cidade maravilhosa. Promovendo o autêntico carnaval de rua, a Federação dos Blocos Carnavalescos do Estado do Rio de Janeiro espalha a alegria da folia por todo o Rio de Janeiro. Da Baixada Leopoldina, da Zona Oeste ao Centro, nossos filiados promovem o carnaval o ano todo. Visite nosso site federaçãodosblocos.com. Acesse federaçãodosblocos.com. Federação dos Blocos Carnavalescos do Estado do Rio de Janeiro. Há 50 anos, democratizando o carnaval de rua da cidade maravilhosa. InfoHouse, material de informática e de escritório, recarga de cartucho, gravação de CD e DVD, manutenção de computadores, recarga de celular e de Rio Card, consultas, Detran e assessoria na confecção de seu imposto de renda. Ligue e peça um orçamento sem compromisso. 2471-7956 e 7893-0156. 2471-7956 e 7893-0156. InfoHouse, material de informática e de escritório.
Viver Bem, farmácia de manipulação e homeopatia. Trabalhamos com profissionais altamente qualificados, seguindo um alto padrão de qualidade. Manipulamos medicamentos fitoterápicos, homeopáticos, cremes, géis, shampoos e muito mais. Possuímos 3 lojas para melhor atendê-los. Na Posse, telefone 2259-1642. Em Correias, telefone 2221-3939. E no centro de Petrópolis, telefone 2242-3621. Viver Bem, farmácia de manipulação e homeopatia. Mais saúde para você. Agora você pode ouvir nossa rádio também pelo celular ou tablet com sistema Android. Clique no ícone do Play Store de seu smartphone e procure pelo aplicativo Radiosnet. Instale e ouça nossa rádio em qualquer lugar. Com o Radiosnet, você nos ouve e ainda acessa milhares de rádios online. Instale e ouça nossa rádio em qualquer lugar. Radiosnet, a nova opção para ouvir rádios em celulares e tablets. Web Rádio Jovem Carioca. Carioca. A emoção da arquibancada. Enlouquecendo no seu rádio, estamos de volta aqui na Web Rádio Jovem Carioca. Intervalo de jogo 0 para o Belfor Roxo, 0 para o Zinzane. Vamos ver se o segundo tempo traz melhores emoções, hein? Intervalo de jogo também no outro jogo desta série B2, Carapebus 2, Barra Mansa 1. Lembrando que já tivemos as seguintes partidas pela B2. Tivemos, na verdade, a partida, né? Campo Grande 0, Ponto Sucesso 2, que você acompanhou aqui na Jovem Carioca. O São Cristóvão ganhou os pontos da Magense, Magense que estava suspenso porque devia a federação. Mas volta na próxima rodada contra o Barra Mansa. E o Rio São Paulo ganhou os pontos do Angra dos Reis. Rio de Janeiro ganhou os pontos do Búzios. Búzios e Angra dos Reis foram rebaixados, foram suspensos, definitivamente rebaixados, em virtude de acusações de suspeita de apostas esportivas. Muito bem, com os resultados, com a classificação aqui atualizada, Belfor Roxo tem 20 pontos, Bom Sucesso 19, São Cristóvão tem 16, saldo 15. O Rio de Janeiro tem 16, saldo, fazendo as contas aqui, saldo 6. Ambos têm 5 vitórias. O Zinzane tem também 16 pontos, mas está com saldo 10, mas tem 4 vitórias, ainda invicto, 4 vitórias e 4 empates, e por isso ainda está fora da zona de classificação. Depois, o Rio São Paulo com 13 pontos, Carapebus também indo a 13. Nos critérios de desempate, o Carapebus vai ficando à frente, 4-3 no número de vitórias. O Barra Mansa tem 6 pontos, ou melhor dizendo, o Magense tem 6 pontos, o Barra Mansa tem 6. Bom, o Magense tem 2 vitórias e o Barra Mansa 1. O Campo Grande tem 5 pontos e os arrebaixados, o Angra dos Reis com 1 ponto e o Búzios que não pontuou ainda. Na Série B1, intervalo de jogo... Para você ver como a Liga de Papo não dura quase nada. O Paduano de virada vai ganhando do 7 de abril por 4-1. O 7 de abril havia aberto o marcador, mas o Paduano já tratou de virar o jogo. Lembrando que tivemos também, esse é o jogo de domingo da Série B1. Os outros jogos aconteceram no sábado: Macaé 3, Friburguense 4, Nova Cidade 1, Serra Macaense 1, Pérolas Negras 0, Goitacás 1 no Estádio Trabalhador. Serrano 4, São Gonçalo 3. E o jogo que você acompanhou ontem aqui na Jovem Carioca, Barra da Tijuca 1, Duque de Caxias 0 em Moça Bonita. Com os resultados de momento contando esse Paduano e 7 de abril, o Serrano é o líder do campeonato com 20 pontos, Duque de Caxias tem 19, o Barra da Tijuca e Goitacás, cada um com 18 pontos, 5 vitórias, mas no saldo de gols o Barra da Tijuca leva vantagem, 7-6. O Friburguense tem 15 pontos, Paduano vai ainda 14, Pérolas Negras 13, Nova Cidade 12, São Gonçalo 8, Macaé 7, Serra Macaense 6 e hoje está sendo definitivamente, quase definitivamente, exatamente, porque não tem como mais. É só um milagre mesmo, né?
7 de abril vai sendo rebaixado para a Série B2 com nenhum ponto ganho. Na próxima rodada, aliás, a próxima rodada da B1 será toda ela na sexta-feira, já que no sábado teremos a final da Libertadores. Às 3 da tarde, sexta-feira, todos os jogos. Friburguense e 7 de abril no Eduardo Guinle. Serra Macaense e Macaé Esporte no Antônio Ferreira de Medeiros em Cardoso Moreira. Goitacais e Nova Cidade no Ari de Oliveira e Souza em Campos. São Gonçalo e Pérolas Negras no Estádio Proletário Guilherme da Silveira Filho em Moça Bonita, Bangu. Duque de Caxias e Serrano no Estádio Romário de Souza Faria, o Marrentão, em Xerém. E Paduano e Barra da Tijuca, no Luso Brasileiro, na Ilha do Governador. A próxima rodada da B2 terá 4 jogos. Lembrando que o São Cristóvão vai embolsar os pontos contra o Búzios, que aconteceria no Ronaldo Nazário, e no estádio Ronaldo Nazário, na Rua Bic Figueiredo de Melo. E o Bom Sucesso vai embolsar os pontos do Angra dos Reis, que seria no estádio Jair Toscano. Os outros jogos, teremos 3 jogos no domingo. Carapebus e Campo Grande, no Ferreirão, em Cardoso Moreira. Barra Mansa e Magense, no Leão do Sul, em Barra Mansa. E Zinzane, Rio-São Paulo, no Luso Brasileiro. O único jogo da segunda-feira, dia 6 de novembro, Rio de Janeiro e Belford Roxo, no Los Lários, em Xerém. E a partir de agora, vai começar o segundo tempo, porque ele vem aí, ele que é o fã número 1 da série Friends. E claro, o professor da Jovem Carioca, quem é ele, Overdose? Júlio César Ferreira. Beleza, beleza, beleza. Os dois times já no gramado. Bola vai rolar para o segundo tempo de Belford e Zizane. Placar fechado 0-0. Dando um abraço especial para o Guilherme, da comunicação do Audax. Audax, que esse ano fez uma bela campanha no campeonato estadual da Série A da primeira divisão. Ano que vem, inclusive, vai jogar a Série B do brasileiro, Jorge. Exatamente, né? Revelou aí o Emerson Augusto, jogador que hoje atua no futebol populista. Acho que está muito antes, se me falha a memória. E está aí o Audax, vai disputar a Série A mais uma vez, né? Exatamente, mandando jogos, a princípio lá no estádio Jair Toscano de Brito, em Angra do Reis. É o Angra Audax. Um abraço aí para o Guilherme, na comunicação do Audax, ligado no microfone sem geladão da Jovem Carioca. Nenhuma mexida, nenhum dos dois lados. Entra no segundo tempo todo mundo que entrou no primeiro. Belford Roxo agora à minha esquerda e o Zinzane à minha direita. Dá uma refrescada aqui em Belford Roxo quando autoriza. Pode acionar o seu redondo, Diego Ramon. Acionar. Autoriza Rodrigo Félix de Oliveira Rodrigues. Bola rolando, alguém importa. Na Web Rádio Jovem Carioca. Menos de bola da equipe do Belford Roxo. Que isso, hein? Tentou ali, tipo, um passinho ali, ô Jorge. Mandou a bola lá na lateral, hein? É, o Denilson procurava a chegada do Wallace Camilo, mas a bola foi forte demais, saiu pela linha lateral. 0-0 é o placar do Instituto Social Clube. Quando a equipe do Zinzane bota a bola no alto, de qualquer maneira, a tentativa do Denilson corta a defesa da equipe do Belford Roxo. A bola bate, rebate, agora Galhardo de cabeça, afasta. A bola ganha mais altura que distância, assim colocaram no chão para Giovani. Giovani no meio de dois, tentou o toque. A bola bate que nem pimbo e Galhardo tirando pela equipe do Zinzane. Bola rolada para trás, a defesa da equipe do Zinzane, de qualquer maneira, chega. O Ian tira, de qualquer maneira, jogo paralisado. Atendimento médico ao jogador da equipe do Zinzane, caiu ali. O camisa número 7, o Matoso. Esse 7 ainda vai derrubar o locutor, o comentarista, hein, o Jorge. O 7 dele é invertido, né? Então confunde com o 3, né? Mas sabemos que o 3 é o Ião, o zagueirão, o grandalhão. E o Matoso é o branquinho no meio-campo. Olha o Zizane. É a equipe do Zinzane com o Galhardo, espetada de bola pelo meio, sobra de bola com o Bruno Galo. Bruno Galo no meio de dois, a abertura pela direita. Pela direita, o domínio feito, agora busca com o Daniel. Daniel vai cruzar a bola na área, jogou, chega de cabeça, cortando de qualquer maneira a defesa da equipe do Belford Roxo. Bola pela linha de fundo, é apenas escanteio, escanteio a favor da equipe do Zinzane ali, o Ina meteu o cabeção e colocou pela linha de fundo. Quem vai para a cobrança do escanteio, Jorge? Denilson, 10 pelo Zizane.
É o Denilson 12 Inzane, 10 no costado. Vai colocar no bafafá do Gigi no bibibi, no bobobó, no bububu da área da equipe do Belfor Roxo. Autorizada a cobrança, o goleiro Matheus Brito saiu em dois tempos e quisitão e pegou. Lançamento feito agora buscando o goleiro. Chega na marcação ali na proteção, coloca pela linha lateral e lateral pro Zidi, Jorge. É na lateral pro Belfor Roxo, de motor com o jogador do Zizane. Lá vem o Zizane com o Bruno Galo. Vem o Zizane com o Bruno Galo, caiu o árbitro, agora deu a falta do Bruno Galo, que caiu, pediu falta, o árbitro não deu, ele agarrou a bola. Ei, Rodrigo Félix, não dá nem pra dizer que é mal intencionado, é ruim mesmo, ele erra pros dois lados. Com 6 minutos eu já dizia isso, né, esse juiz, não sei não, hein. Pois é. Esse Rodrigo, quando vem a equipe do Belfor Roxo, é pela esquerda, é o Denilson do Belfor Roxo, a tentativa nas costas do lateral, buscando ali o Ian, corta a zaga, sobra agora é Bruno Galo pela esquerda, acionamento, a bola no ponto futuro do pretérito, buscando com o Castro, tranquilidade para o goleiro Matheus Brito da equipe do Belfor Roxo, mandando um abraço para a galera sintonizada conosco, o Silvio Pepe e o Carlos Henrique Sobral, todo mundo ligado na Jovem Carioca. Quando vem o Belfor Roxo agora pela direita, é com Giovanni, balançou pra cima na marcação, na ponta do pé, tirando pela equipe do Zizani, puxando o contra-ataque, é com o Márcio, é Márcio sofrendo a proteção, agora a marcação é do Giovanni, caiu, pediu falta! Falta a favor da equipe do Zizane. O Márcio roubou a bola e play, levando, até levar a falta, Jorge. Exatamente, ele já tinha sofrido a falta aqui na nossa frente. Foi segurando, até quando deu. Quando não deu, ele desabou e o árbitro marcou a falta. Diego Ramon, depois de tanto segurar, o Márcio não aguentou e se soltou. Solta o áudio, Diego. Eu sou... Eu sou gay, o que que tem? Eu falo mesmo, eu sou desde chupetinha, desde mamadeira, isso que é bonito. Marcelinho, isso é que é bonito. Isso é que é bonito, né, Jorge? Desde mamadeira, desde chupetinha. Desde mamadeira, desde chupetinha. Ô, oh, Marcelinho! Falta a favor da equipe do Zinzane, vai ele, Márcio, meia dúzia no costado, vai colocar uma bavada de tiro, bibibi no bobal do bububu da área do Belfor Roxo. Cobrança feita, o desvio de cabeça, quarta defesa do Belfor Roxo. Tentativa de cabeça, era com o Matoso, a bola perereca, sobrou, batida do Denilson, do Zinzane. Aê, garoto! Mandou uma tornozelada na criança, meu compadre, que pegou ali no ar-condicionado da tia Alice. Vai ficar sem o ar-condicionado hoje, a tia Alice vai ter que dormir pela dona. Nossa, com esse calor então, já viu. Agora é a terceira vez que a defesa do Belfor Roxo despacha a bola e não tem ninguém na sobra para marcar o jogador do Zizane, principalmente o Denilson, que sabe bater de fora da área. Isso é perigo, hein? Jorge Ferreira alertando, Jorge Ferreira comentando na Jovem Carioca. E no plantão, com as informações na interação, no controle de médios, graves e agudos, e também sentando o dedo nos piratas, ele, o plantão das estrelas, Diego Ramon. Quando vem a equipe do Zinzane, pela direita, domínio de bola agora com o Daniel. Daniel parou, deu break, esperou chegar de mais alguém, agora com o Cauã. Cauã vai fazer o cruzamento, joga na área, corta de qualquer maneira, Jackson. Pela equipe do Belfor Roxo, quando vinha pela direita do Zinzane, parou. Parou geral, overdose. Ah, para esse negócio aí. O pau do Bruno Santana da Silva subiu e o Jorge Ferreira viu. O Daniel pediu limpo ali, o Mica, não pediu nem licença, né? Deu-lhe um empurrão, falta marcada, bem marcada. 0-0 é o placar do Bar do Goiaba. Tem gol. Bola com a equipe do Belfor Roxo, tem gol, gol é festa. Virou covardia, como diria João Guilherme. Paduano 5, 7 de abril 1. E o 7 de abril sendo matematicamente rebaixado para a Série B2. Não dá mais para o Cação Vermelho, que foi devidamente fisgado, embalado e colocado no gelo. Quando vem o Zizane pela direita, balançou a batida no pé!
no pau, calor! Eu vi o primeiro dos Insane. Ele recebeu pela direita, balançou e de canhotinha colocou no pau de esquerda do goleiro Matheus Brito. E vem de novo a equipe dos Insane, lançamento, buscava pela direita o Matoso. E vem de novo os Insane. Os Insane agora mete pressão pra cima do Belfo Roxo. Vai pintar cruzamento na área. O desvio feito. Quarta defesa da equipe do Belfo Roxo. Agora falta. Alta em cima do Mica. O complemento do Sardinha pela equipe do Belfo Roxo. Jorge Figueira. Quase que o Zidane abre o marcador. O detalhe é esse, o time do Belfo Roxo está bobeando nas bolas que estão sobrando. E agora o Cauã fez uma bela jogada para cima do Mica, bateu no contrapé do Matheus Brito, ela explodiu no poste esquerdo da meta do goleirão da equipe do Belfo Roxo. Por pouco o Zizane não abre o placar. E o Zizane está bem melhor agora nesse comecinho de segundo tempo, hein? É isso aí, Jorge Ferreira comentando aos 7 minutos desta segunda etapa, quando vem a equipe do Belfo Roxo, lançamento feito agora buscando com o Ian, balançou para cima na marcação, tem dois em cima, ainda recuperou redondo, o toque feito é pela esquerda, é com o Mica, vai pintar o cruzamento na área, o lançamento lá no terceiro pau, recuperação do Zizane que bica de qualquer maneira, a bola não vai sair não. Tentativa do Thiaguinho. Ô, Thiaguinho. Que isso, hein? Fora, nossa! É melhor ter deixado sair pela lateral, né? Do que tentar um passe desse jeito aí. Veio bater direto, mandou também pela lateral. Eu acho que ele tava com raiva na bola. Esse aqui é o detalhe. Olha o Zizane lá pela direita com o Daniel. Vem Zizane com o Daniel, lançamento pro no ponto futuro, no ponto futuro do pretérito. Mandando um abraço para toda a galera do canal Gato Mestre. Curiosidades da bola, camisas históricas, tudo você acompanha no canal Gato Mestre, no Instagram e também no YouTube. Vai lá no canal Gato Mestre. E se você já acompanha o canal Gato Mestre, também acompanhe a Jovem Carioca. Vai lá, mete o dedo no sininho. Ative, assine, inscreva-se no canal da Jovem Carioca e fortaleça nosso trabalho rumo aos 1000 inscritos. E tem o Pix da Jovem Carioca, radiojovemcarioca@yahoo.com.br. Qualquer trocada de advogado quando vem a equipe do Zizane, falta! E agora tem que pintar cartão, Jorge. Agora vai ter cartão porque falhou no domínio da redonda e aí agarrou, puxou. Fez o verdadeiro ipom no jogador da equipe do Zizane. E aí, Jorge Ferreira? Se ele não dá esse cartão no Alassi Camilo, camiseta número 15, eu ia embora, né? Agora não tinha jeito. Ou dá ou desce. Agora, detalhe do sininho, dois torcedores do Campo Grande lá acionaram o sininho, já estão inscritos. E beleza, agenda da Jovem Carioca, o Alassi Camilo, Diego Ramon. Terceiro da série está fora do próximo jogo. E tem mais um, agora se o cartão amarelo deu de novo para confirmar. O Wallace Camilo, terceiro cartão amarelo, está fora do próximo compromisso da equipe do Belfo Roxo, que vai ocorrer no, contra o Rio de Janeiro na segunda-feira, dia 6 de novembro. Jogo marcado para o estádio de Los Lares. Por enquanto, você sabe, né? Tabela do futebol intermediário da Federação de Futebol do Estado do Rio de Janeiro é igual aquela música do metrô. No balanço das horas, tudo pode mudar. Falta a favor da equipe do Zizane na cobrança. Castro, 9 no costado e também o Márcio. Márcio, Denilson saiu ali, o Castro vai o Denilson. Denilson na cobrança, tem também o Márcio, uma bater de direita, outro para bater de esquerda, autoriza a arbitragem, é ele, Denilson, na barreira, no Sardinha, e o Sardinha ali esfregando a costela porque doeu, vai ter substituição na equipe do Belfo Roxo. Vem aí Renatinho, lateral direito, número 2, já substituição, primeira cobrança do lateral. Cobrança de lateral, sobra de bola da equipe do Zizane na grande área, batida do cara de cima na marcação, a sobra, falta de ataque, Jorge Ferreira, e agora a primeira transa do Hermes Júnior, vai entrando o número 2, o...
Mica, sai o Mica meia dúzia, entra Renatinho número 2, ou seja, Renatinho volta à lateral direita e o Thiaguinho vai lá pro setor esquerdo e o Mica cansadão, depois daquele sufoco para marcar o Cauã, sai para dar a vez ao Renatinho número 2. Beleza, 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 esse é Jorge Ferreira, o comentarista que pede vez, e você pode nos acompanhar também nas nossas redes sociais, no Instagram, no Facebook, no Twitter, a gente tá lá, mandando um abraço pra galera sintonizada conosco, a Rejane Xavier e o Gabriel Tortes, todo mundo ligado na Jovem Carioca. Eu digo que aqui em Bioco Roxo são exatamente 16 horas e 22 minutos. Estádio Nery Gomes, tempo e placar. 12 minutos da segunda etapa e no registro overdose. Eis as notas. Meu fórum. 0. Zinzani. Também 0. Em andamento, Série B1, Carapebus 2, Barra Mansa 1. Pela Série B2, 7 de abril, 1, Paduano 5. Rádio Jovem Carioca. Júlio César Ferreira. Comigo mesmo no comando latinha. E no comando daqui a pouco, porque vem a equipe do Belco Roxo. É pela direita, se enrolou com a redonda. O Ramon recuperou, agora derrubado. Falta, o juizão não deu nada. Vale tudo. Contra-ataque da equipe do Zinzani. É pela esquerda, tem um Castro pedindo. O Denilson demorou demais para dar a redonda. Giovanni na equipe do Belco Roxo. Toque feito pelo meio, Thiago Camilo. Ô, Wallace Camilo. Recuperação é da equipe, é do Zinzani. É com o Cauã, é pelo meio, a batida, defesa do goleiro Matheus Pinto. Essa tinha endereço Jorge Ferreira. Essa tinha endereço certo, uma ponte sensacional do Matheus Brito, de ponta de dedo, mandando pela linha de fundo. Ela ia entrar no ângulo superior esquerdo da meta do Belco Roxo. Escanteio lá pela canhota, vem Denilson na bola. 900. Oi, Diego. Chegamos aos 900 inscritos. Só mais 100, galera. Chegamos aos 900, mais 100 para chegarmos a 1.000 e tentar morder uma parcela do YouTube, galera. Inscreva-se. Chame os amigos, chame as amigas, chame as pessoas. Escanteio a favor da equipe do Zizani. Denilson na área, corta. A sopa de bola, Márcio. Em cima do Sardinha. Jess, segura na costela do Sardinha. Sardinha vai sair aí todo quebrado, sem as espinhas. Ah, estou amassando o Sardinha aqui, detalhe, nesse segundo tempo não vai ter tempo técnico, avisou o árbitro da partida. Agora, se o técnico do Zinzani, o Felipe Alves, quiser ser mais ousado, colocar o Maurício, o Castro está cansadão, e do lado do Belco Roxo, tira o Giovanni e bota o Almeida no meio campo, o Almeida vai dar mais sustentação e o Denilson vai jogar mais no ataque, encostando no Ramon e no Ian, hein? Beleza, beleza, beleza. Esse é Jorge Ferreira nos comentários da informação. Daqui a pouco eu chamo o Diego Ramon com interação, porque vem a equipe do Zinzani, a tentativa da esquerda com o Castro. Agora saiu pela linha lateral a favor da equipe do Belco Roxo e a Diego Ramon. Muito bem, o Jorge Joaquim também está com a gente, o Emílio Rocha, Jorge Segurança, Alberto Vitor, pessoal também, olha só, o canal Baixada Esportes também, o RJ Afirma, o Rodrigo Costa, Marcelo Jorge, o Valberto Martins e também o Leomar Albuquerque, pai do Kelvin do Zinzani, também está com a gente. Roberto Moreira, Carla Freire, o Pedro Paulo Cardoso, o Luiz Farias, o Jorge Amaro, Marcelo Ferreira, Rafael Souza, todo mundo ligado aqui na Web Rádio Jovem Carioca. Júlio César Ferreira. Comigo mesmo no comando da latinha, em nome do Instituto Social Clube, um grupo de admiradores dos clubes extintos de menor investimento em futebol raiz. Produzimos e vendemos camisas dos times extintos do Rio de Janeiro. Camisas feitas por encomenda, ligue e faça seu orçamento pelo WhatsApp. Código 21 99791-5589. Código 21 99791-5589. Enviamos para todos os cantos e até para Marte. E o preço, você chora com o professor Kleber. Liga
ligado conosco também lá em Carapicuíba, o Renato Veiga, torcedor do Barra Mansa, que está sofrendo. O Leão do Sul está enjaulado e depilado, né, Diego? Nem se fala, enjaulado, depilado e só falta ficar com aquele rabo potó, né? E as garras já viraram cutículas. É, bota cutículas nisso. Tiraram as unhas, mudança, ficou cutícula. É, tá mal aí o Leão do Sul na competição. Tá perdendo pro Carapebus 2-1, ocupando lá a parte de baixo da tabela. Só não tá pior que o Campo Grande, a equipe do Barra Mansa. E no jogo passado, na rodada anterior, os dois se enfrentaram com um empate em 1-1. E agora ali um pedido, comitê formado, uma reclamação danada. Jorge Ferreira, resolve esse bem bolado aí. É difícil de resolver, porque o árbitro é enrolado pra chuchu. Ele aponta para um lado, marca pro outro. É falta ali, ó. Ele tá dando. O Felipe também tá ali na jogada. Ele tá marcando falta a favor do Zizane. Na dividida ali do Ian com o Daniel. Ele tá dando falta a favor do Zizane. Tá dando lateral, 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 que o Tiaguinho bate lá pelo setor esquerdo de ataque do Belfor Roxo. Aponta o negócio, agora é outra lateral para a equipe do Belfor Roxo, bola na área, chega de qualquer maneira do time do Zinzani, cortando de qualquer maneira. Quando chegamos agora 18 minutos dessa segunda etapa, 0-0, bem no contra-ataque, a equipe do Zinzani toca mal. Muito mal, ali o Cauã. Só que sobra a bola pro Denilson do Zinzane. Bola pela esquerda, vem cá. Castro. Aí, garoto, Castro. O cotoco de grama ali que saiu quando o Castro caiu com o popozão no chão. Esse pedaço de grama foi parar lá na Dutra, ô Jorge. Já estava impedido, né? Ele saía da posição A para a posição B e o titio, o saudoso Mário Viana, dizia que era banheira. Mário Viana com dois N's, se o juiz fosse mal, como está aqui o Rodrigo Pérez, ele vai para o trono de Ouriço. Ou então o Fábio Tubino faz o quê, Diego Ramon? Sofá de prego. Agora, e se quiser botar no tubo? Não, ele não põe mais no topo por causa do que aconteceu na pandemia. Muita gente teve que... foi muito quando vem a equipe do Zinzane, é pela esquerda com o Márcio, a deixadinha do Denilson. Bola por último, bate no Márcio, bola pela linha de fundo. Tiro de meta a favor da equipe do Belfor Roxo. Um abraço para a galera que está sintonizada conosco, Carlos Garcia e o Leonardo Santos. Todo mundo ligado no microfone sem geladão. De onde, overdose? Web Rádio Jovem Carioca. Em nome de Caldas Futebol Raiz, futebol da qualidade do passado, resenha toda sexta e domingo no YouTube pelo canal de Caldas Futebol Raiz, também no Instagram, é só acessar arroba de Caldas Futebol Raiz, tudo junto, hein? E também o portal Gato Mestre no Instagram e no YouTube. Curiosidade da bola, camisas históricas, você acompanha no canal Gato Mestre. Caído o jogador da equipe do Belfor Roxo, mas vamos ter transa na equipe do Zinzane. Vai entrar o número 21, Jorge. Vem aí o Pedro Igor. Pedro Igor que já tem um gol na competição. Vai sair o Castro, número 9. Ou seja, ele bota gás. Eu falava, o Castro tá cansadão. Eu tiraria o Castro para colocar o Maurício, deixar o Zinzane com um ataque mais aberto. O Pedro Igor é um jogador que joga mais enfiado, é mais o centroavante. É, então é a opção do técnico Felipe Alves da equipe do Zinzane, atendimento médico, jogador do Belfor Roxo sendo carretado. Giovani também está cansadão, já vai ter substituição também na equipe do Belfor Roxo. Ok, agora a alteração processada na equipe do Zinzane. Agora a substituição da equipe do Belfor Roxo. 7 no 14. Saindo Denilson e entrando 7 no 14 aqui, ó. Belfor Roxo. Tava com a placa errada. Ô, seu Vinícius Mendes de Oliveira. Tava com a placa errada. É 8. Agora vamos lá, o Jorge.
É, vai sair realmente o Denilson, tá cansado, vem aqui, ó, não dá mais pra ele, não aguentou, né, fazer aquela marcação no meio campo, não deu sustentação, vai entrar o Almeida na marcação e entrou também o camiseta número 10, o Tom é um meia atacante que vai tentar encostar ali um pouco mais no Ian e no Ramon, que estão isolados lá na frente, portanto, no Belfor Roxo, número 10, Tom, no lugar do 8, que é o Giovanni, e número 14, Almeida, no lugar do Denilson, número 7. Então aí as duas alterações, mais da equipe do técnico R. Júnior, que já queimou 3 cartuchos, e o Felipe Alves apenas 1 na equipe do Zinzani. Recuperação de bola da equipe do Belfort com falta. Falta a favor da equipe do Zinzani. Estratégia agora do árbitro também. Ele deixa correr, mas quando precisa dar uma segurada no jogo, ele fica ali no pipipipipi, hein? Tem que segurar, isso é que eu falei, no primeiro tempo ele já poderia ter feito isso, usado um pouco mais de experiência. Agora ele está sendo malandro, está segurando a jogada, que é para não dar problema. Quando vem a equipe do Zinzani pela direita, lançamento muito mal feito, tranquilidade para a defesa da equipe do Belpocho, e a galera do Goró acordou. A ressacada está toda lá, ó, jogar e como bebemos. Só não pode tocar na escola de samba como estão batucando aqui na arquibancada. Aí não dá. Aí a galera do Inocente de Belfor Roxo vai para a divisão mais baixa aí. Vai para Intendente Magalhães. Vai para Intendente Magalhães. Aí não dá. Aí seu Reginaldo não vai gostar, né? Exatamente. Quando vem a equipe do Belfor Roxo, pela esquerda, cruzamento na área, bola passa por todo mundo, ninguém pegou. Agora pela direita ainda a equipe do Belfor Roxo. É o domínio dele do Ramon. Dominou. Redonda, virada de jogo, dominou mal, Sardinha, a bola escapou da lata, quando vem o Zinzani, tentativa de puxar o contra-ataque, era com o Denilson, dominada de bola da equipe do Belfor Roxo com Ina, Ina faz a abertura pela esquerda, agora buscando com o Thiaguinho, Thiaguinho com Sardinha, Sardinha agora deu a esticada, boa, boa, boa bola, vem Tom, fintou o primeiro, fintou o segundo, toca a bola Tom, é pé de falta, o juiz não dá nada, não tem VAR, então vai Jorge. Não foi não, ele perdeu, sentiu que perdeu a jogada, deu aquele mergulho ali na área, tentando cavar, jogar o juiz contra a galera. Olha o time do Belfor Roxo com o Renatinho. Vem Renatinho no domínio da redonda, ele, Renatinho toca na direita, bola voltando, tudo aqui com Almeida. Almeida faz o lançamento, chega na área. Chegando, Iando, time do Zinzani, tira na redonda, recuperação é do Belfor Roxo, o toque do Thiaguinho, quase ali buscava o Tom, vem a equipe do Zinzani, puxada do contra-ataque, agora com o Emerson, falta, e é falta para cartão, porque cortou o lance de ataque, número 14, Almeida, amarelou, sujou, e aí Diego Ramon, que amarelou? Almeida, deixa eu ver aqui, ele não tá na minha relação não. Então, primeiro cartão do Almeida na competição. E agora, Jorge, eu vou me abster de narrar esse lance, descreva o que você viu agora. Jogada de ataque da equipe do Zinzani, o zagueirão mandou lá na frente, a bola saiu pela linha de lado. Agora o seu Almeida está amareladinho, hein? Exatamente, Almeida amarelado, quando chegamos a 25, e vem a equipe do Belfor Roxo, a puxada do contra-ataque, a bola pela esquerda vai vir a marcação, em cima da marcação, quase chega a equipe do Belfor Roxo, a bola sobra na esquerda com Sardinha colocou no meio, vai vir a batida do Ian em cima da marcação, sobra de bola ainda é com a equipe do Belfor Roxo, tentando dar aquele sufoco, aquele abafo para cima do Zinzani, a tabela pela direita. Então, Wallace Gabilo, não tocou a redonda, vai bater de longe. Nojento essa batida do Wallace Gabilo, era pra ter tocado a bola, Jorge.
era pra ter tocado a bola, né? Tava chegando ali o Almeida, chegando também o Tom. Ele poderia fazer a tabelinha e buscar na frente. Agora, o Ian pode cair um pouco mais aqui pelo setor da direita e tá muito preso na marcação lá pela esquerda. Tá fechando em cima dele o Daniel, o próprio Gabriel Galhardo e também o xará dele, o Ian. São três na marcação em cima do baixolinha do Belco Roxo, o artilheiro que não tá tendo espaço. Ele pode procurar o jogo mais aqui pela direita, hein? Quando vem a equipe do Zizane, Pedro Igor, acho que essa linha branca aqui delimita o final do campo. Fala pro Pedro Igor, ô Jorge. Ô Pedro Igor, aqui a bola sai, valeu? Pixi! É, Pedro Igor. Sim, Diego. O musicista Carlos Garcia, dando um obrigado para nós pelo salve. Mandou mais 10 reais pra gente, hein? Já temos. Tá perguntando se já temos as semifinais definidas. Mandando um abraço aqui pro Carlos Garcia pai, o Carlos Garcia Xavier Filho e a mamãe Rejane Xavier. Todo mundo ligadinho na Jovem Carioca. Por enquanto, as semifinais vão sendo, nesse momento, entre Belfor Roxo e Rio de Janeiro. Bom sucesso em São Cristóvão, Júlio César. Beleza, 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 beleza. Depois dessa rodada, temos mais três rodadas, Série B2. Emocionante você ligado no microfone sem geladão da Jovem Carioca. Mandando um abraço para a galera sintonizada conosco, Vitor, Gabriel, o Diego, Targino, todo mundo sintonizado. E você está convidado a se inscrever no canal do YouTube da Jovem Carioca quando vem o Zizane lançamento pro Denilson. Aí o Denilson Zizane olhou e falou: ô, compadre, segundo tempo, 27 minutos, tu me manda essa bola 5 metros lá na frente? Ô, compadre, que Ilson, deixa Dilson, vamos Nelson, e aí, Jorge? É, o Bruno Galo deu um lançamento muito longo pro Denilson. Agora matei a charada, por que o Zizane empata tanto, hein? É uma equipe muito experiente, que se não fizer o primeiro gol, é um time que joga fechadinho, esperando uma brecha do adversário. Quando vem a equipe do Belfor Roxo, fintou, bateu! E folha nossa! A clave de sol, a clave de fá, saiu tudo da pauta musical do Tom. Ô, Jorge Ferreira! Desse jeito ele não encontra o Jerry nem brincando, né? Esse aqui é o detalhe. Ô, Tom, acorda, Tom. Toca essa bola, pra que chutar de longe, meu garoto? É, Tom, quando o Zizane... Zizane agora com dificuldade para a construção de jogadas, hein, Jorge? Pode perguntar aí o que aconteceu com o time do Zizane, que no segundo tempo começou metendo uma pressão, mas agora o Belfor Roxo equilibrou, mas está realmente sentindo falta a equipe do Belfor Roxo, do Nivaldo e também do Darlan. Tivesse os dois em campo, muito provavelmente o Belfor Roxo estaria na frente, porque está sentindo muito a falta desses dois jogadores, a equipe do Belfor Roxo, que agora conseguiu anular as principais jogadas dos Zizane do início da segunda etapa. Ó, o Bruno Galo está cansado, o Denilson está cansado, o Matoso está cansado, o meio campo do Zizane está cansado. Então está esperando uma bola vadia, receber ali e tentar um contra-ataque para tentar matar o jogo. Essa é a tática do Zizane. Se o Belfor Roxo não for um pouco mais ousado, o jogo vai ficar nesse 0-0 aqui. Beleza, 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 beleza. Esse é Jorge Ferreira nos comentários da Jovem Carioca. Agora o que houve aí, Jorge? Lápis fala, bate papo, marca uma coisa, marca outra, e aí? Ele marcou impedimento ali pelo setor de esquerdo de ataque do time do Zizane. Vai ser cobrado pelo Matheus Brito, goleirão da equipe do Belfor Roxo. O Hermes vai fazer a última janela aí de substituição. Tem gol. Beleza, beleza. Daqui a pouco a última janela de substituição. Gol é festa. Carapebus abre 3-1 sobre o Barra Mansa. Carapebus 3, Barra Mansa 1. Ok, então aí o Carapebus ampliando para cima do Barra Mansa 3-1. Substituição, a primeira é do Zizane, 11 no 17, 9 no 19,
vamos lá, Jorge. Me ajuda aí, porque o quarto árbitro, o Vinícius Mendes de Oliveira, levanta, abaixa, levanta a placa. Me ajuda, Jorge. Ramon Cansadão vai embora. Camiseta número 9 no time do Belfo Roxo. Entra Vini Souza. Vini Souza, número 19, no lugar do 9, Ramon. E no time do Zizane, quem sai é o Cauã. Ué, não entendi a saída do Cauã. E quem tá entrando é o Giovani, número 17. Giovani, 17, no lugar do Cauã, número 11, e foi embora. Confesso que eu não entendi essa mexida do Felipe Alves. Felipe Alves, na sua opinião, fechou mais o time? Vai fechar mais o time, né? Porque agora é tudo ou nada e vai buscar ali com o Pedro e Igor agora. Porque tá todo mundo no meio campo cansado, ele tenta com a entrada do Giovani dar um gás nesse meio campo. Quando vem a equipe do Belfor Roxo, é com ele, com o Alas Camilo tocando com o Vini Souza. Vini Souza penteou a redonda, levou no fundo, fez o cruzamento, sai o goleiro Felipe, dá um soco na bola e se livra dela. Recuperação da equipe do Zizane, tentativa de puxada do contra-ataque. Se apresentou o Pedro Igor, só que a bola foi muito forte nas mãos do goleiro Matheus Brito da equipe do Belfor Roxo. Eu digo que aqui em Belfor Roxo são 16 horas e 42 minutos. Estádio Nélio Gomes, teve placar. Trinta e dois minutos da segunda etapa. E no registro, overdose. Três as notas. Meu fórum. Zero. Zinzani. Também zero. Daqui a pouco o Diego Ramon com a informação que vem a equipe do Zinzani. Toque feito, era do Pedro Igor. Lateral a favor da equipe do Zinzani. Daqui a pouco o Diego Ramon complementa. Já cobrado o Pedro Igor. Faz a virada de jogo lá no terceiro pau. Pode completar, Diego. Muito bem. Em andamento, 35 minutos. Carapebus 3, Barra Mansa 1. Enquanto isso, aos 33 minutos do segundo tempo, pela B2, 7 abriu com Paduano 5. Web Rádio Jovem Carioca. Júlio César Ferreira. Comigo mesmo, no comando da latinha, em nome da Folha Rubranil, o Bom Sucesso Futebol Clube é história, o Bom Sucesso Futebol Clube é notícia, o Bom Sucesso Futebol Clube é mais forte na Folha Rubranil, o blog 100% Bom Sucesso, acesse em www.georgejoaquim.blogspot.com, www.georgejoaquim.blogspot.com. Quando agora temos um asfalto a favor da equipe do Belfor Roxo, vai levantar no bolinho da área, Jorge. É, quem tá lá na bola é o jogador, o Almeida, camiseta número 14, seu Almeida vai levantar lá na área. Vai colocar na área, e a galera da ressacada, a galera dos sinistros de véu, batucando, maltratando o couro e o ritmo. Vai levantar na área, vai colocar no bafafá, no titi, no bibi, no bobobó, no bububu da área dos Zinzani. É com ele, com o Almeida, levantou no segundo pau, sai o goleiro Felipe. Se não é a chegada do Felipe, na direita ali tava ali posicionado o Ian para guardar, Jorge. Tava chegando o Ian ali, o Felipe atento, fez a defesa no segundo pau. O Zinzani volta ao ataque, 0-0 é o placar do Bar do Goiabá. Já perdeu a bola, domínio de bola é com a equipe do Belfor Roxo, com Almeida. O Belfor Roxo agora domina o campo, domina as ações. O Zinzani, pelo visto, Jorge, tá doido pro jogo acabar. E agora vai sujar ali, ó, pro Sardinha. Sardinha, camiseta 21. O Leandro Sardinha, da equipe do Belfor Roxo, toma um amarelinho, deu um puxão ali no jogador da equipe do Zinzani, o Giovani. Agora só tem o Giovani, que não tá cansadão. O meio-campo do Zinzani tá todo cansado ali. Esse é que é o detalhe, né? Pois é. E aí, contaminou pra Sardinha. No óleo da Sardinha, tá contaminado. E aí, Diego Ramon e o amarelo do Sardinha. Primeiro amarelo do Sardinha, ele não tinha. Não tinha, então tá beleza. Já levou a primeira furada. A lata de óleo de Sardinha. Coitado, ele já levou duas dedadas no olho em dois jogos seguidos. Falta a favor da equipe do Zinzani. Quem cobra, Jorge? É, a falta dali, ó, vai na bola. O jogador que é o Matoso. Também o número 10, o Denilson, na bola. Os grandalhões estão lá na frente, hein?
Só que a bola foi rolada, jogada ensaiada, batida, tira, desvia, Jackson, pela equipe do Belfor Roxo. A jogadinha ensaiada para a batida do Emerson. Só que dessa vez a parede do Belfor Roxo foi erguida. Funcionou, funcionou bem. Ela acabou batendo no biombo ali, chamado Almeida. E a bola acabou favorecendo a equipe do Belfor Roxo. Uma falta lá pelo setor esquerdo de defesa, onde se prepara o jogador, que é ele, o... E dá para fazer a cobrança. Já cobrado de cabeça, desviando o Galhardo pela equipe do Zinzani. Denilson toca de ladinho. Vem a equipe do Zinzani tentando puxar pela direita. Bola bate, rebate, sobra de bola. Ainda é com o Giovani. Bola jogada na área, cabeçada do Pedro Igor. Sozinho. Só que estava descalibrada essa cuca. O Jorge Ferreira. Não deu pro Pedro Igor, esse aqui é o detalhe, né? Cabeçada totalmente descalibrada. Tem gol! Eu não colocaria o Pedro Igor, colocaria o Maurício, mas o Felipe Alves, assim quis o técnico do Zinzani, e tá aí, né? O time do Zinzani agora esperando aquela famosa bola vadia para tentar marcar. Se não marcar, vai fechar e 0-0 tá sendo o placar. Beleza. Quando vem a equipe do Belfor Roxo, o Vinícius anda pela direita, batida! Agasalho, o goleiro Felipe! Tem gols! Pela equipe do Zinzani! Tem gol ou é festa? Tem gols! Cada um tem o seu 7-1 pra si. Paduano 7, 7 de abril 1. É, o 7 de abril sendo rebaixado matematicamente, de forma vergonhosa, tomando 7-1 do Paduano. Muito mal, péssima, horrorosa, horrorível a campanha do Cação Vermelho, rebaixado para a Série B2 de 2024. Quando vem a equipe do Belfor Roxo, era com o Márcio, corta a defesa da equipe do Belfor Roxo, a tentativa de puxar no contra-ataque, é com ele, com o Alan Camilo, chegou ali com tudo, Galhardo colocou pela linha lateral, lateral a favor da equipe do Belfor Roxo, que demora na cobrança, aí o Zinzani se repompõe todo. Fala, Jorge. O detalhe, né, se o Brasil tomou de 7 da Alemanha, o Santos tomou de 7 do Internacional, por que o 7 de abril não pode tomar de 7 também, né? E tomando em casa ainda por cima. 7 de abril, então. Só que estamos nem no dia 7 e nem em abril. Estamos em outubro e no dia 29. 29 em outubro. Aliás, lembrando que hoje, após a rodada do Campeonato Brasileiro, tem vinho lá em Vila Isabel. O garotão, aproveitando o Halloween, será vestido de vampiro. Se você quiser ter o seu pescoço mordidinho pelo garotão, é só ir lá entrar no aquário e pagar R$750 a chave com Amauri O Chaveiro. Ele parcela no cartão de crédito, aceita débito, Pix e no famoso carnê ao estilo Casas Bahia. Se você não quiser ter o seu pescocinho mordido, não tem problema. Você se veste de abóbora, entra no aquário e o garotão vai te devorar. O vinho hoje promete, hein, Jorge? Promete, promete muito. Agora o vampiro só vai dar aquela mordida ou vai dar aquela chupada também? Opa, que isso? Que violência é essa? Que pecado é esse, meu? O problema não é o vampiro morder e chupar. O problema é se quiserem chupar o vampiro. Aí é que não dá, o sangue não é bom. Ainda vão tirar essa rádio do ar, cara. Pela direita, vem a equipe do Zinzani. Chega, Leia. Bate de qualquer maneira, domina de bola. Canelada pela linha lateral a favor da equipe do Belfor Roxo, eu digo. Que aqui, na Baixada Fluminense, da Baixada Querida, em Belfor Roxo, 16 horas e 50 minutos. Estádio Nélio Gomes, Tepe Placar. Virando, vai virar o ponteiro para marcar 40, virando o ponteiro para marcar 40 minutos da segunda etapa, e no registro overdose. Eis as notas. Meu fórum. Zero. Zinzani. Também zero. 41 minutos do segundo tempo, 7 de abril, 1 para o ano 7 pela Série B2. E pela B1, já temos quase 43 minutos, Carapebus 3, Barra Mansa 1. Web Rádio Jovem Carioca. Júlio César Ferreira. É
comigo mesmo no comando da latinha, voando bem a equipe do Belfor Roxo, toque feito, Vini Souza pela direita, limpou pro meio, vai bater, optou de fazer o toque pro Ian, o Ian é no bico da grande área pela esquerda, perdeu o compasso, perdeu a bola, é com a equipe do Zinzani tentando puxar o contra-ataque, é pela direita, tentativa do Giovani, agora pela esquerda, virada, é com o Márcio, Márcio no domínio da redonda, a bola boa, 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 condição é do Pedro Igor, tá no bico da grande área, balançou pra cima da marcação, pediu falta, não tem VAR, e eu então vou de... Vai, Jorge! É, realmente ali o Jackson acabou fechando a porta na cara do Pedro Igor, jogada legal, e o Belfor Roxo tenta a pressão nesses momentos finais. Em nome do Bar do Goiaba, no Andaraí, no melhor bolinho de bacalhau, inigualável caldo de Mocotó. Para acompanhar a sensacional batida de maracujá, pastéis diversos e uma cerveja trincando de gelada, o Bar do Goiaba fica na rua Gomes Braga, número 5, loja C, no Largo do Dom João, no Andaraí. Do tempo que Dom João jogava no Andaraí. Confirmando os resultados, Diego Amon, pela série B1 em Moça Bonita, o 7 de abril vai sendo goleado. Exatamente, série B1, já temos 43 minutos e meio, 7 de abril, 1 Paduano, 7. E na série B2, já temos 44 minutos, Carapebus 3, Barra Mansão. Beleza, beleza, então aí o Carapebus confirmando a sua vitória para cima do Barra Mansa, vai embolar tudo nessa série B2, falta a favor da equipe do Belfor Roxo, quem vai para a cobrança, Jorge? Quem tá ali na bola é o Almeida, três homens na barreira, goleirão Felipe agachado no poste esquerdo, preocupadão ali, botou três homens, tá lá o Sardinha e o Almeida. O Ina foi para a área e dessa vez o Jackson ficou. E na cobrança vai ser o Almeida mesmo. Batendo direto, meu amigo. É na veia ou na veia? Vai Almeida, autorizado, caminhou, jogada ensaiada pela direita. A bola vai ser lançada na área do Renatinho. A bola quica de um lado, quica do outro, mas a sobra ainda é do Belfor Roxo. A batida do Ian, defesaça do goleiro Felipe. A casalha cai firme, bacana, bonito, salvando mais uma vez a pátria do Zinzani, Jorge. A jogada foi toda do Ian, agora o detalhe. O Ina, quando viu a bola subir, pensou que ela tinha saído pela linha de fundo e deu as costas. Porém, e até fazer um passe ali com o Ian, uma tabela perfeita, mas o Ian preferiu bater direto e boa defesa do Felipe, 0-0 é o placar da Folha Rubro-Negra. Domínio de bola da equipe do Zinzani, agora pela esquerda, acionando com o Márcio. Márcio pelo meio, a tentativa era com o Bruno Galo. Chegando ali de qualquer maneira, tirando o Jackson pela equipe do Belfor Roxo. E agora a galera reclamando aqui, horrores. E aí, Jorge Ferreira e esse bem bolado. A galera queria lateral pro time do Belfor Roxo, mas na verdade é lateral pro Zinzani. Tá lá o Márcio, ele diz que é mais atrás um pouquinho. Aqui bem em frente, a cabine da nossa web Rádio Jovem Carioca. Márcio na cobrança. Já cobrado, já cobrado. Pedro Rigo. O domínio da redonda do Pedro Rigo. Ô, Diego Ramon. Nojento, a sorte que depois o pancadão foi pela linha lateral e a bola é do Zinzani. Domínio de bola é do Márcio, a bola sobrando pela esquerda, domínio é com a equipe do Zinzani. Já levantando aqui um campo de acréscimo, vem Bruno Galo, chega a marcação, corta de qualquer maneira a defesa da equipe do Belfor Roxo, sobra era do Vini. O Vini Souza brigou com a bola, brigou com o gramado, brigou com a marcação e perdeu a pelota. Quando vem a equipe do Zinzani, a bola é pela direita do Bruno Galo, parou tudo, falta marcada. E aí, Jorge, vamos até quanto? Mais três, vamos até 48, estamos chegando a 45, mais três aí pelo conta do árbitro Rodrigo Félix. Então vamos até 48, mais três minutos. Diego Ramon, as últimas interações. Vamos para as últimas interações, o Marcelo Ferreira, daqui vamos em Zane, o André Monteiro, vamos na Vini, o André Monteiro tem que trocar o atacante, segundo ele, o Joshua, parabéns a esse canal, dando visibilidade para o futebol das zonas, das divisões inferiores do futebol do Rio de Janeiro, e a Mayara Regina, vamos, está esperando o que para colocar o Maurício, todo mundo ligado aqui na Web Rádio Jovem Carioca, Júlio.
Beleza, beleza, beleza. Um abraço a todo mundo participando na interação. Obrigado aí. E se inscreva no nosso canal no YouTube. Divulgue. Já chegamos a 900. Falta pouco para chegarmos aos 1.000 inscritos e faturar aquela favela do YouTube para ver se dá uma amortizada nos gastos. Tá difícil, mas a gente é igual ao bambu. Enverga, mas não quebra. E aí, Jorge Ferreira, e o bambu? O bambu? Como deixa quieto, né? Deixa quieto. Agora, como diz aquele locutor, né? Enquanto a flecha, tem bambu. Exatamente. Quando agora começa a chover, aquela famosa chuva de verão, hein? Apesar de estarmos na primavera, hein, Jorge? E vem a última mexida do time do Zinzani, ó. Vem aí o garotão na camiseta 19. 19 é o Gabriel Carreira, jogador formado na base do Americano. Saiu o número 8, Bruno Galo. Carreira, 19 no lugar do Bruno Galo, 8. Então aí a última transa do técnico Felipe Alves da equipe do Zinzani. Quando vem a equipe do Belfor Roxo, a bola bate, rebate, sobra pela direita. A bola pela linha lateral, comemora ali o pessoal do Zinzani. 46! Já vamos bater para 47, vamos para a última volta do ponteiro. Começa a chover aqui no estádio Nélio Gomes, também com o tempo de hoje, meu amigo, abafado do jeito que estava, e uma hora ia chover. Quando vem pela direita a equipe do Belfor Roxo, a tentativa era com o Wallace Camilo, a abertura é pela direita, é com o Vini! Era o Vini Souza tentando, bola pela linha de fundo. É escanteio, a favor da equipe do Belfor Roxo. E agora, Diego, a chuva é de vento. Se a chuva é de vento, a chuva, a água tá vindo na cabine. Já sei, eu sei como é que é isso. É, vamos aqui, meu amigo. É, ao vivo, meu chapa. Quem sabe faz ao vivo. Almeida joga na área. Quando o Ato marcou aquela famosa falta para parar tudo, Jorge. Exatamente. A cobrança do Almeida e empurrou o ataque do time do Belfor Roxo. Vai acabar o jogo e aquilo que eu falei. O Zinzani segurou a partida, E o Belfor Roxo não teve força para marcar, hein? Quando chegamos a 48. É bater pra acabar. Vai o time do Zinzani, vai bater na bola, aponta para o meio de campo. Rodrigo Fetes de Oliveira Rodrigues. Final de jogo no estádio Nélio Gomes e no registro overdose. Eis as notas. Belfor 0. Zinzani. Também 0. Agora eu passo para ele, para este breve resumo da jornada esportiva de hoje, com todos os resultados, com as classificações, tanto da Série B1 como da Série B2. E a gente vai para aquele mergulho para falar com os artistas do espetáculo. Este Belfor Roxo 0, Zinzani também 0. E eu chamo então, nos estúdios da Web Rádio Jovem Carioca, o plantão das estrelas. Quem é ele, Overdose? Diego Ramon. Muito bem, fim de papo, fim de festa no estádio Nélio Gomes. 0 para o Belfor Roxo, 0 para o Zinzani. Agora, o Júlio César Ferreira e o Jorge Ferreira vão para o mergulho para tentar falar com os artistas do espetáculo. Já estamos na reta também final dos jogos, dos outros jogos da Série B1 e da Série B2. A essa altura já até acabou, né? Deixa eu dar uma atualizada aqui para vocês dos resultados. E acabou mesmo pela Série B2. Placar fechado, Carapebus 3, Barra Mansa 1. Carapebus 3, Barra Mansa 1 pela Série B2. Pela Série B1. Vamos ver se ainda. Vamos ver se agora está bem. Placar fechado, 7 de abril, 1. Barpadoano, 7. E com esse 0x0 de Belfor Roxo e Zinzani, a classificação está desta forma. O Belfor Roxo vai a 20 pontos, Bom Sucesso 19.
São Cristóvão, 16 pontos, 5 vitórias, saldo 5, saldo 15, perdão. Rio de Janeiro, 16 pontos, 5 vitórias, saldo 6. O Zinzane, também 16 pontos, mas fica fora da zona de classificação, porque tem 4 vitórias, tem só 4 vitórias. O Rio-São Paulo tem 13, Carapebus também foi a 13, o Barra Mansa, aliás, o Carapebus passa o Rio-São Paulo no número de vitórias, 4 a 3. O Barra Mansa tem 6, o Magense também tem 6, mas o Magense fica à frente do Barra Mansa, porque tem uma vitória a mais, 2 a 1. Campo Grande tem 5 pontos, e os rebaixados, Angra dos Reis, 1 ponto, e o Búzios, que não tem ponto. Enquanto isso, na Série B1, 7 para o Paduano, 1 para o 7 de abril, o 7 de abril foi o mandante. Com isso, depois de 9 rodadas, a tabela está desta forma. O Serrano tem 20 pontos, Duque de Caxias 19, o Barra da Tijuca e o Goitacás, cada um tem 18, mas no saldo de gols, Barra da Tijuca fica à frente, 7 a 6. O Friburguês tem 15 pontos, o Paduano 14, Pérolas Negras 13, Nova Cidade 12, São Gonçalo 8, Macaé 7, Serra Macaense 6. E o 7 de abril já deu bye-bye para a Série B1 com duas rodadas de antecedência, perdeu os 9 jogos que disputou. E fica sem nenhum ponto ganho. Vamos aos artistas do espetáculo, Júlio César Ferreira e Jorge Ferreira. Agora é Jorge Ferreira aqui no comando da reportagem, Jorge. Legal, o time do Zinzane segurou, tá aqui chegando o Daniel. Daniel, Web Rádio Jovem Carioca, boa tarde. Uma partida importante pro Zinzane. Esse ponto conquistado hoje aqui em Belfort. Muito importante, a gente crê que todo jogo fora de casa é importante pontuar. É claro que a gente quer sempre os 3 pontos, mas um ponto não é de se descartar, não. É continuar, temos jogo em casa agora para pontuar nosso campo, com a nossa torcida e buscar as classificações entre os 4 para ir para sempre. Vocês que têm aí 3 pontos garantidos na última rodada, no WA contra o Angra dos Reis, e fecha a participação nesse jogo contra o Rio São Paulo em casa e num jogo decisivo contra o Bom Sucesso, mais uma partida decisiva para o Zinzane. Isso aí. Creio que essas últimas rodadas, pelo que a tabela vem se demonstrando, vão ser bastante importantes para definir o primeiro ao quarto, quem vai entrar, quem vai ficar, e a gente está totalmente focado para essas partidas e unidos para ganhar os 3 pontos nesses 3 últimos jogos. Tá certo, Daniel, um grande abraço aí, portanto, o lateral direito do Zinzane, o Daniel, garoto formado na equipe do Fluminense, na base, e que fez aí um belo trabalho na defesa da equipe do Zinzane. Chuva caindo aqui, vamos tentar chegar aqui até a galera do time do Belfor Roxo, na corridinha aqui, na beira do vestiário. Na beira do vestiário aqui, técnico Hermes Júnior também. Tentar pegar aqui o Ian. Pedir para ele chegar aqui rapidinho. Ah, depois. Vai ter a corrente, então. Vai ter a corrente da galera do Belfor Roxo. Depois da corrente, a gente volta aqui para tentar entrevistar os jogadores da equipe do Belfor Roxo. Volta com você por enquanto, Diego. Muito bem, aqui o Ronaldo Nascimento agradecendo aqui a nossa transmissão. Obrigado a todos da Jovem Carioca. E ele achou bom o empate até. Muito bem, lembrando... Oi. Não, seguindo aqui. Oi, pode seguir, Diego. Ah, beleza. Na próxima rodada da Série B1, todos os jogos da sexta-feira, Friburguense 7 de abril no Eduardo Guini, Serra Macaense, Macaé Esporte no Ferreirão em Cardoso Moreira, Goitacás e Nova Cidade no Arinho de Oliveira e Souza em Campos, São Gonçalo e Pérolas Negras em Moça Bonita, Estádio Luso, Brasil, Estádio Proletário Guilherme da Silveira, perdão, em Bangu, Duque de Caxias e Serrano no Marretão, Estádio Romário de Souza Faria e Paduano e Barra da Tijuca no Luso Brasileiro. A penúltima rodada da fase classificatória. Enquanto que na Série B2, a próxima rodada será no domingo. 3 jogos no domingo e na segunda. Lembrando que o São Cristóvão vai embolsar os pontos do já rebaixado Búzios e o Bom Sucesso vai embolsar os pontos do já rebaixado Angra dos Reis. Domingo, 3 da tarde, 3 jogos. Carapibus em Campo Grande, no Antônio Ferreira de Medeiros e Cardoso Moreira. Barra Mansa e Magense no Leão do Sul. E Zinzane, Rio São Paulo, no Luso Brasileiro. Segunda-feira, fechando a rodada, Rio de Janeiro e Belfor Roxo no Los Lários, em Xerém. Muito bem.
Oi. Aqui, estamos aguardando aqui agora tanto o vestiário do Belfor Roxo como o vestiário do Zane naquele momento da corrente. Daqui a pouco a gente retorna, Diego. Tudo bem. Vamos aqui, o Zinzane aqui já foi liberado. Então o Jorge Ferreira bateu um papo com o técnico Felipe Alves, da equipe do Zinzane, que veio aqui, jogou, jogo duro, jogo pau a pau, empate em 0-0. Jorge Ferreira, no microfone da Jovem Carioca. Tenta aqui no vestiário da equipe do... falar com o Felipe. Felipe está saindo aqui gentilmente para fazer entrevista aqui para a nossa web Rádio Jovem Carioca. Vamos puxar aqui um pouquinho por causa da chuva, senão molha todo mundo. Chuva pegou a gente aqui no finalzinho. Um importante resultado hoje para o Zinzane, apesar de 4 vitórias, 4 empates, mas o Zinzane continua mantendo essa invencibilidade em busca da classificação. Felipe Alves. Boa tarde a todos. Com certeza, né? Uma equipe muito qualificada, a equipe do Belfor Roxo, por isso que está em primeiro lugar, né? E a gente sabia que seria um jogo muito difícil. As duas equipes criaram, tiveram a oportunidade de fazer os gols. Infelizmente, os gols não saíram, mas acho que foi um grande espetáculo. Acho que o que dificultou mais o jogo foi a questão do campo, né? Mas as duas equipes, acho que estão de parabéns, excelente partida. E agora é continuar fazendo um bom trabalho, se Deus quiser, para a gente conseguir a classificação. Próximo jogo contra o Rio-São Paulo, com o mando de campo dos Zinzane, jogo que vai ser lá no Luso Brasileiro. E depois a decisão contra o Bom Sucesso lá em Teixeira de Castro. Com certeza, são dois jogos difíceis, né? Nossa equipe agora tem que descansar bem e focar no jogo contra o Rio-São Paulo, né? E se Deus quiser conseguir o resultado, e depois a gente vem pensar no Bom Sucesso. Mas nosso primeiro pensamento agora é o Rio-São Paulo, que a semana que vem será um jogo muito difícil, e vamos se preparar bem para conseguir esses 3 pontos. E principalmente o Rio-São Paulo, que tirou ponto do próprio Bom Sucesso, tirou ponto do Rio de Janeiro e também do Belfor Roxo. Com certeza. Então tem uma equipe muito qualificada. Infelizmente, a gente não tem muita informação da equipe do Rio-São Paulo, né? Mas, se Deus quiser, vamos fazer o nosso jogo e conseguir o resultado favorável. E hoje, por pouco, que o Cauã não consegue aquela bola na trave. E no primeiro tempo, também, uma bela defesa do goleiro da equipe do Belfor Roxo, hein, Felipe? Com certeza. Nas duas bolas, o goleiro foi muito feliz, né? A primeira ele tirou bem, o goleiro conseguiu chegar, e a outra bateu na trave. Faz parte do jogo, né? Então, só tem essas oportunidades quem está lá dentro. Ele teve, infelizmente, não conseguiu concluir, mas já ajudou a nossa equipe em vários outros jogos aí, fazendo gols decisivos. E eu tenho certeza que na parte final aí ele vai fazer os gols e vai nos ajudar. E não é à toa, é o principal artilheiro da equipe com 3 gols. Com certeza. Excelente jogador, está numa evolução, ainda é um menino. A gente tem que saber, né, que é um menino que ainda tem idade sub-20, mas com um potencial muito grande. E a gente vai conversando e lapidando para que ele possa cada dia mais estar fazendo o melhor dele. Valeu, Felipe. Um grande abraço e boa sorte aí na próxima. Muito obrigado, boa tarde a todos. Boa tarde aí para o nosso Felipe Alves. Vamos tentar chegar até o vestiário da equipe do Belfor Roxo. Já acabou aqui a corrente. Vamos chegar aqui. Pediu o Marquinho aqui. A colaboração. Qualquer um. O Marquinho aqui, o nosso querido. Pessoal aqui da comunicação da equipe do Belfor Roxo. Pedir aqui a chegada de um jogador da equipe do Belfor Roxo, quem tiver disponível, né, para falar com a gente. Tá aqui o nosso Ian, mais uma vez. Não, é o nosso Thiaguinho, esse é o Thiaguinho, tudo careca, vai tudo igual. Não pode confundir os carecas. Opa, que isso, que violência é essa? Thiaguinho, hoje começou improvisado ali na direita, função que você já conhece bem também, com toda a sua experiência, e depois passou ali para a esquerda. Como você se sentiu na partida? Sabia que ia ser uma partida muito difícil, um adversário de muita competência, e o jogo desenhou dessa forma. Poderíamos ter ganho, não perdemos a invencibilidade, continuamos líderes da competição, que era o mais importante, mas graças a Deus pela partida, o grupo está de parabéns, o grupo se comportou muito bem, um adversário difícil, estamos crescendo na competição e na hora certa. Acho que a gente está chegando forte aí para a reta final do campeonato. Apesar desse empate, a ideia básica do Belfor Roxo foi buscar a vitória o tempo todo, não? Não, com certeza. A gente entra nas partidas buscando a vitória. A vitória não veio, mas conseguimos um empate. Pontuamos, é importante pontuar. Continuamos livres da competição. A gente sabe da importância de permanecer entre primeiro e segundo. A gente sabe que isso faz diferença na reta final. E como eu falei, a equipe está crescendo, estamos evoluindo e na hora certa.
Próximo jogo da equipe do Belfor Roxo contra o Rio de Janeiro, mais uma parada dura. É verdade, a gente sabe que daqui para o final da competição vem se desenhando um jogo difícil, equipes que estão lá em cima, equipes que estão embaixo, estão tentando subir, a gente sabe da dificuldade, a gente sabe que é a reta final da competição, como eu falei, a gente está em crescimento, está em evolução, a gente precisa manter nosso foco concentrado e buscar a vitória todos os jogos. Seria agora nessa semifinal, Belfor Roxo mais 3? Não, não posso dizer isso. Não posso dizer isso. Acho que a gente tem que continuar com o nosso pezinho no chão. Tem que respeitar o adversário. Com certeza, a gente tem que continuar com o nosso pezinho no chão, a nossa humildade, que é assim que a gente tem que conquistar os nossos pontinhos. E eu creio que a gente vai chegar no nosso objetivo maior, que é o acesso. Se for da permissão de Deus, a gente conseguir o título. Tá certo, Tiaguinho, um grande abraço. Chama lá o Hermes pra gente. Vamos fechar a nossa transmissão aqui com o treinador. Jorge, se você quiser entrar no vestiário, não tem problema não, entendeu? Só não pode deixar o equipamento molhando no chuveiro. Não pode, aí não pode, né? Já tá aqui protegido pela chuva. É que você é das antigas, é do tempo que repórter entrevistava o jogador peladão no chuveiro. Ah, fazia com toda certeza, sem problema nenhum. Fazia isso, Jorge? Fazia. O microfone em punho, levando até o jogador que estava na banheira tomando aquele relax, tranquilão, não tem problema. Aqui o nosso querido Hermes Júnior, grande partida hoje, jogo muito importante, não é à toa, quitando o Belfor Roxo contra o Zizane, vem mantendo essa invencibilidade. Muito boa tarde, Hermes. Boa tarde, é um prazer estar participando. Sabíamos que ia ser um jogo difícil, muito difícil até por causa da nossa semana. Nós tivemos ausências importantes, né? Jogadores que contamos muito, né? O caso do Nivaldo, do Darlan, do Aldair, principalmente o Darlan, né? Porque o Darlan dá aquela consistência na marcação e também sabe sair jogando. Hoje você foi obrigado a segurar um pouco mais o Denilson e o Wallace Camilo ali no meio e tentar liberar um pouco o Giovani. É perfeito, porque a gente sabia que não teria essas trocas, né? A gente teria que manter os 11 inicial o máximo que a gente conseguir, foi o que a gente tentou fazer, e trocar realmente quando os jogadores já tivessem abafados. Pelas beiradas também, a gente sabia que teria dificuldade, já que Aguiar e Aldair também não estavam disponíveis, e por isso o jogo se tornou ainda mais difícil. Mas a equipe está de parabéns, os jogadores estão de parabéns, duelamos, acredito que poderíamos ter feito o gol, inclusive aquela jogada ali do o cabeceio do Ramon, né? Eu acho que a bola entraria, agora a gente conversando aqui, a bola entraria se o Ian não chegasse, mas enfim, a equipe está de parabéns, foi importante. Claro que a gente sempre vai buscar vitória, principalmente em casa, mas o importante é não perder, e não perdemos e continuamos líder. E agora tem pela frente a equipe do Rio de Janeiro, joga depois contra o São Cristóvão e fecha a participação contra o Barra Mansa. A nossa maior preocupação agora durante a semana é recuperar esses jogadores, né? A gente precisa deles, nosso plantel é muito reduzido, a gente fica sem muita margem de manobra, né? Então é tentar recuperar esses atletas para que a gente fique cada vez mais forte. A tentativa hoje da colocação do Thiaguinho pela direita e o Mica pela esquerda era para dar um desafogo maior ali pelo setor esquerdo, já que o Cauã é muito forte ali, aquele lado direito da equipe do Zizan. E também por mais que o Thiaguinho consiga, né, fazer a função, não é um especialista da perna esquerda, né? Então a gente acaba interiorizando demais o jogo e a gente fica sem a profundidade, porque toda vez que a bola chega no Thiaguinho, ele vai trazer para dentro, que é o normal. Então o Mica, como é um canhoto especialista, é um lateral, não está na sua melhor forma, mas a gente sabia que ele poderia jogar em 50, 60 minutos. Foi bem até o tempo que aguentou, depois a gente teve que botar o Thiaguinho lá. Mas a equipe está toda de parabéns, né? O Zizane é uma excelente equipe, possui excelentes jogadores. A gente sabia que ia ser esse jogo. Um time muito mais experiente, no caso, do que o próprio Belfor Roxo. Sim, jogadores já experientes, já bem rodados, jogadores que já atuaram o Bruno Galo, no time do Vasco da Gama, o Emerson, o Denilson, jogadores que já atuaram aí pelo Bom Sucesso América. Galhardo também, já o Galhardo, cria do Bangu, né? Sim, então, a gente, por isso tudo, nossa proposta foi entrar muito forte, né? A gente tinha uma proposta de entrar muito forte no primeiro tempo, sabíamos que ia fazer um calor muito forte, e segundo tempo ia melhorar, e a gente entrou forte, poderíamos ter feito gol, mas infelizmente a bola não entrou. Agora é dar continuidade no trabalho, recuperar esses atletas, pra segunda-feira a gente vir muito forte contra o Rio de Janeiro. E o importante é que o Belfor Roxo segue na liderança com 20 pontos ganhos, um à frente do Bom Sucesso. Importante, a gente já vem conversando isso, né? Os atletas, o nosso objetivo é terminar em primeiro ou segundo, claro, primeiro,
mas se não for possível o segundo, porque a gente sabe que é uma vantagem muito grande, depois você jogar o segundo jogo em casa. Então a nossa meta realmente é terminar em primeiro. Tá certo, Hermes, um grande abraço para você e boa sorte aí na próxima. Obrigado, bom trabalho. Na boa aí o técnico Hermes Júnior, sempre solícito com a equipe da Web Rádio Jovem Carioca, passando aí todos os detalhes do Belpo Roxo. Como a gente já falou, Júlio, durante a transmissão, fez muita falta o Darlan no meio campo da equipe do Belpo Roxo e aquela transição que não aconteceu no ataque com as ausências do Aldair e do Aguiar, dois jogadores de flanco que hoje fizeram falta à equipe do Bel, hoje aqui no estádio, né, Júlio? Beleza, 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 beleza. Jorge Ferreira trouxe todas as informações também aqui direto do gramado do estádio. Nélio Gomes dando a palavra dos artistas do espetáculo, tanto do Belfor Roxo como do Zinzani, aqui no microfone sem geladão da Web Rádio Jovem Carioca, que retorna na próxima sexta-feira com a penúltima rodada do Campeonato Estadual da Série B1 e no domingo com a antepenúltima rodada do Campeonato Estadual da Série B2. Eu também me despeço desejando uma boa tarde a todos, um bom resto de domingo, uma boa semana, fique com Deus, que Deus abençoe o Belfor Roxo, Deus abençoe o Zinzani, Deus abençoe todos os clubes do Campeonato Estadual da Série B2. Boa tarde, Belfor Roxo, boa tarde, Barra da Tijuca, boa tarde, Rio de Janeiro, boa tarde, Brasil, boa tarde, planeta Terra. Agora, para encerrar a nossa jornada esportiva, eu chamo ele, o plantão das estrelas. Quem é ele? Overdose. Bom descanso para você, Júlio César, e também para o Jorge Ferreira. E também um bom descanso para você que está nos ouvindo na Web Rádio Jovem Carioca. Obrigado pelo carinho da sua audiência. E nos vemos na sexta-feira em mais uma transmissão agora da Série B1 do Campeonato Carioca, penúltima rodada. De minha parte, obrigado. Um ótimo resto de domingo para todo mundo e uma excelente semana. Aquele abraço. Tchau. Web Rádio Jovem Carioca, mas carioca não há.